Mendes não chegou ainda. Eu vou passar a palavra ao deputado Onofre para que ele possa ler o voto do deputado enquanto o deputado vem à nossa sessão. Então, com a palavra, o deputado Onofre. Senhor presidente, senhores deputados, eu vou direto ao voto do relator. O projeto de lei 53-51 de 2013, deputado Marcelo Matos, tem por objetivo alterar o Estatuto do Torcedor, lei número 10.671, para impedir que os torcedores sejam proibidos de assistir espetáculos desportivos em razão da penalidade imposta nas confederações, federações legais, principalmente nos clubes profissionais que torcem, em razão de infrações que não têm participado em dado causa. A iniciativa fundamental em consequência da tragédia ocorrida na partida Corinthians e o boliviano São José, pela qual Libertadores da América, competição organizada Condebol, Confederação Sul-Americana de Futebol, filiada à FIFA, na ocasião, o sinalizador disparado da torcida brasileira atingiu e matou o jovem torcedor boliviano. A organizadora do evento decidiu punir a equipe brasileira com a imposição de jogos de portas fechadas aos 100 torcedores, consequentemente, com prejuízo financeiro da perda de ingresso. Outro torcedor corintiano conseguiu assistir o jogo realizado no Brasil, graças à tutela antecipada, conseguiu judicialmente um base no Código de Defesa do Consumidor, que protege os direitos adquiridos dos torcedores e consumidores. E, no final, senhor presidente, o relator argumenta e pede a rejeição do projeto de lei. Por isso que a ilustre deputada Flávia apresentou o voto em separado, porque o relator é contrário ao projeto apresentado pelo ilustre deputado Marcelo Matos. E ainda, senhor presidente e senhores deputados, recentemente esta comissão aprovou um projeto de lei do deputado André Moura, que eu tive o privilégio de ser o relator, aonde pune as torcidas organizadas que participam de arruaça, bagunça e etc, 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 que aconteceu aqui no estádio Mané Garrincha. Então, eu acho que a deputada Flávia tem toda a razão. Eu acho que ela tem a razão. E se me permite, Vossa Excelência, embora com todo respeito ao deputado Asdruba Mendes, eu vou votar pelo voto em separado da deputada Flávia. Em discussão a matéria, não havendo o que eu queria discutir, em voto parecer do relator Asdruba Mendes. Aqueles que o aprovam permaneçam como se acham. Presidente, não. Eu quero... Está em votação o relatório do deputado Asdrúbal Mendes. Posteriormente, pela rejeição. Posteriormente, nós votaremos o parecer, o voto separado da deputada Flávia Moraes. Então, o que está sendo votado nesse momento é o parecer do relator. Aqueles que o aprovam permaneçam como se acham. Rejeitado o parecer do relator Asdrúbal Mendes. Agora, em votação, o voto em separado da deputada Flávia Moraes. Aqueles que o aprovam permaneçam como se acham. Ela já leu o voto. Aqueles que o aprovam permaneçam como se acham. Aprovado o parecer, o voto em separado, melhor dizendo, da deputada Flávia Moraes. Vai ter que designar o novo relator. Consequentemente, o projeto voltará para a deputada Flávia Moraes, que será a relatora da propositura. Quero quanto santo. Item 3 da pauta, projeto de lei número 5.137 de 2009, do senhor Milton Monte, que dispõe sobre as informações quanto à origem e qualidade da água utilizada em instalações hidráulicas e sanitárias de hotéis. Relatora da matéria, deputada Magna Mofato. Vossa Excelência tem a palavra. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde a todos os colegas aqui presentes. É um projeto onde o senhor Milton Monte demonstra uma preocupação com a qualidade da água utilizada
em geral, em hotéis, hospedarias e estabelecimentos de hospedagem em geral. O que que acontece? No projeto em si, tem alguns pareceres de aprovação, outros pareceres de rejeição. Eu, pessoalmente, fiz o meu parecer, senhor presidente, pela rejeição. Porém, consta aqui uma posição do governo que é contrária ao parecer do relator. Então, eu gostaria de pedir ao senhor a possibilidade de retirada hoje de pauta, porque eu gostaria de conversar com o governo, com a assessoria técnica da liderança do governo, para ver a possibilidade de chegar a um entendimento definitivo, porque eles, inclusive, querem incluir nessa fiscalização, nesse rigor de fiscalização da água a ser consumida, eles querem incluir restaurantes, bares, escolas e outros tantos segmentos que consomem água em geral, principalmente água potável e água para cozimento de alimentos e outros itens afins. Como fica muito abrangente o que eu estou vendo aqui, que seria a intenção do governo, eu vejo como sendo muito importante que a gente discuta sobre isso, porque também querem incluir hospitais. E isso é um negócio bem maior, bem mais abrangente. Então, quero pedir a retirada do projeto para que a gente possa discutir com o governo e chegar a uma definição. Muito obrigada, senhor presidente. Obrigada, Vossa Excelência. Regimental está retirado do palco. Passaremos ao item 4. Antes, eu queria fazer um registro que já está de volta junto conosco, nosso querido presidente e deputado Romário, que estava com licença médica, mas graças a Deus já superou as dificuldades que teve nos últimos meses, está aqui junto conosco, nosso eterno presidente, um ídolo mundial e uma pessoa que tem admiração de todos nós. Inclusive, eu queria, deputado Romário, que Vossa Excelência pudesse dar uma palavrinha aí e retorno aos trabalhos aqui, que sem dúvida abrilhanta muito essa comissão. Deputado Romário apresentava no Departamento Médico. Boa tarde, presidente, todas as deputadas e deputados, os demais que aqui estão presentes. Primeiramente, obrigado aí pelas palavras, dizer que realmente eu estava sentindo saudade, muita falta aqui dessa comissão, e que nesses últimos 30 dias tive alguns problemas aí. Entrei na faca, mas graças a Deus, hoje eu me encontro quase 100%, por isso estou aqui de volta, e dizer que com o mesmo entusiasmo, com a mesma vontade que sentei aqui desde a primeira vez, há quase 3 anos atrás, estou aqui de novo, e estarei sempre à disposição aí da mesa, dos demais companheiros. E dizer que, como não poderia ser diferente, é para mim uma grande honra, uma grande satisfação estar de volta numa dessas comissões mais importantes. Eu posso até afirmar que, nesse período do Brasil, de esporte em todos os lados, em todos os sentidos, é com certeza, talvez, dentre as 3 mais importantes hoje que nós temos na casa. E, para resumir, é isso. É uma honra, é um orgulho estar aqui de volta. Estarei sempre à disposição do presidente, da secretária Ana Cátia, minha amiga, dos demais da mesa, todos os companheiros, e que realmente voltei aqui para trabalhar. Eu estava sentindo falta disso. Obrigado, deputado Romário. A falta que a gente estava sentindo, sem dúvida, todos nós aqui que acompanhamos o trabalho de Vossa Excelência, e sem dúvida, como já falei anteriormente, a presença de Vossa Excelência é brilhante muito esta comissão e os trabalhos. É o item 4, foi solicitado pelo deputado Vicente Cândido a retirada de pauta. Então, já estamos também retirando de pauta o item 4. Passando, e o 5, o deputado Júlio Delgado também pediu a sua retirada de pauta. Deputado Afonso Ranco, com a palavra, nosso querido vice-presidente. Presidente, o senhor está por encerrar já essa... Eu gostaria de fazer uma comunicação e uma solicitação.
Primeiro, dizer da informação que ontem fui representando a nossa comissão, a seu pedido, juntamente à Aviação Nacional, a Secretaria e o ministro Moreira Franco, também junto a toda a estrutura dos aeroportos da Infraero. E nós temos que fazer um registro importante, porque nós estamos preparando os aeroportos e foi feita uma avaliação de desempenho e como foi a receptividade aos turistas internacionais, que não foram muitos, e também os turistas nacionais que se deslocaram em função das 6 cidades-sedes, os 6 estádios da Copa das Confederações. E também foi desenvolvido, através de pesquisa dos usuários, com relação ao comportamento de desempenho de cada aeroporto em cada um dos itens. Desde o item, como é que foi em relação à receptividade, em relação ao trânsito de bagagem, em relação ao tempo de check-in. E com isso nós temos uma avaliação de como é que andam os nossos aeroportos. E ao mesmo tempo foi feita uma premiação àqueles que mais se destacaram. Então é importante porque são 20 aeroportos oficiais, mais os aeroportos regionais, e é um dos fatores importantes de preocupação para a Copa do Mundo de 2014, que agora falta bem pouquinho tempo, né? Faltam 9 meses. Não falta mais 1 ano, não faltam mais 4 anos, não faltam mais 6 anos. Então, esse item de preocupação e de avaliação é importante no nosso olhar, a nossa fiscalização aqui da comissão e também o acompanhamento sobre essa ótica. E eu solicitei um relatório de desempenho, de acompanhamento, para nós sabermos como está e como foi feita esta avaliação em relação aos aeroportos durante a Copa das Confederações. E a solicitação que faço, o segundo item que eu queria lhe solicitar, como presidente, no artigo 29, eu tenho insistido muito, nós estudamos lá na Lei Geral da Copa, para que fique um legado para a Copa, não somente esses estádios, não somente as obras, mas nós queremos um legado para o esporte, para o futebol. E é exatamente o legado social que está no artigo 29. E eu sou autor, junto aqui também, com o aval do deputado Romário e de todos os deputados, para que nós possamos fazer essa discussão com as autoridades. E na época eu fiz a solicitação, e estou pedindo a Vossa Excelência, como presidente, para fazer um convite e acertar uma agenda da vinda do presidente da CBF, né? A vinda, nós pedimos aí também do secretário-geral da Copa, porque, e também, se possível, né, do ministro do esporte, para nós, de uma forma definitiva, trabalharmos em cima da construção, porque lá ficou em 3 itens abertos, né, fazendo para refrescar a memória do que nós estabelecemos lá. Primeiro, a construção de CTs, centros de treinamento. Nós pensamos aí talvez em 10% dos lucros que a FIFA vai obter com a Copa no Brasil, ela deva destinar, né, para investimento, para ficar um legado na formação, que é a construção de CTs aos clubes, em especial aos pequenos e médios clubes. E também entrou, e o próprio deputado Romário pode argumentar, que é de iniciativa dele, uma emenda de plenário e que teve a coautoria de muitos de nós e aprovação no plenário, que é o estímulo também e colocar recursos para a prática esportiva das pessoas, em especial dos jovens que têm deficiência. Então, já que se questiona tanto, né, a questão do quanto é importante a Copa do Mundo, nós queremos uma fatia do lucro da FIFA para deixar um legado. E nós não fizemos isso agora que o povo estava na rua a partir de junho. Nós fizemos isso aqui na comissão e fizemos no plenário há 1 ano e meio atrás. Porque, né, temos preocupação exatamente, por isso que o artigo 29 é um artigo importantíssimo da Lei Geral da Copa, porque ele pode e deverá deixar um benefício, que é buscar uma participação do resultado que a FIFA vai obter, para exatamente fazermos a inclusão social dos nossos jovens através dos centros de treinamento e fazermos esse trabalho, né, que é a proposição do deputado Romário e assinada por todos nós, que é a preocupação
com as crianças, jovens e pessoas com deficiência e criar ambientes para a prática esportiva para as pessoas com deficiência. Então, eu queria pedir, que acredito que nós já estamos aí, né, mês de setembro, temos o mês de outubro, novembro, depois já é dezembro. Virou o ano da Copa. Né? Então, acredito que os compromissos devam ser estabelecidos e nós precisamos dessas autoridades. Deixamos passar a Copa das Confederações, né? Sei que tem uma outra solicitação também para fazer uma avaliação. Né? Dentro de campo estamos indo bem, fora de campo estamos indo bem em muitas coisas. Né? Temos a questão do superfaturamento, de valores excessivos, isso é uma pauta que está aí no dia a dia. Mas nós temos a responsabilidade de realizar uma Copa com êxito, em função da imagem, deixar um legado para o turismo, que é a sua área de competência, presidente. Eu sei que tem proposições nesse sentido. Ontem nós estivemos com o ex-deputado, presidente Flávio Dino, da Embratur, e há um esforço exatamente, né, paralelo às manifestações, nós temos que realizar uma grande Copa do Mundo. E precisamos deixar um legado. E é no âmbito do legado, da construção, que efetivamente nós colocamos e participamos legislando no artigo 29. Né? E eu queria, então, reforçar para que nós pudéssemos agendar essa vinda e fazer a discussão específica, né, sobre esse tema, porque é de oportunidade, né, e pode efetivamente, deverá, a nossa ótica, contribuir exatamente com um legado para o esporte, para o futebol em especial, relacionado aos lucros e o resultado da Copa do Mundo de Futebol no Brasil 2014. Muito obrigado. Obrigado a Vossa Excelência, parabenizá-lo pela bela intervenção, sem dúvida um tema extremamente relevante, que é o que nós iremos deixar para o povo brasileiro posterior a esses eventos. Já falei aqui com a nossa secretária Ana, requerimentos já foram aprovados para a presença dessas autoridades e personalidades, nós iremos priorizar essa audiência pública, que sem dúvida é muito abrangente para aquilo que nós queremos relacionado ao sucesso da Copa 2014 e as Olimpíadas 2016. Com a palavra, o deputado Romário. Vou dizer que parabenizar ao deputado Afonso Rã e que realmente é importante a gente ter logo uma resposta, porque como o deputado bem colocou, a Copa do Mundo já vem aí, né? O tempo passa muito rápido. E essa resposta que o deputado Afonso Juan está pedindo, ela realmente ela é bastante interessante para os jovens, principalmente para as crianças, jovens, pessoas que têm algum tipo de deficiência. Acredito que a gente possa, faço coro aqui ao deputado Afonso Juan, para que essa audiência pública aconteça o mais rápido possível, que seja realmente específica, para que a gente possa saber o que vai acontecer. Mas até porque está dentro da lei da Copa, né? Se não me engano, é o artigo 29. E tem o item A, B, C, enfim. Seria bastante interessante a gente ter uma resposta em relação a isso. Outra coisa também importante, presidente, é que há 2 anos atrás, estive no Rio de Janeiro, precisamente no Hotel Sheraton, e lá, junto com alguns outros deputados da frente parlamentar que tem aqui dentro da casa, eu, a deputada Rosinha, a deputada Mara Gabrilli, Otávio Leite, Mandetta, enfim, esses são os que eu estou me lembrando. A gente fez um pedido para a CBF, junto com o COL, em relação a um número de ingressos para a Copa do Mundo, para pessoas com deficiência de baixa renda. E foi prometido para esse grupo, pelo então presidente da CBF, Carlos Teixeira, e pelo diretor do COL, que até hoje continua, que é o Ronaldo, que realmente esses ingressos seriam doados pela CBF para essas pessoas. Seriam exatamente 500 ingressos para os jogos, eu acho que totalizam 32 mil ingressos para todos os jogos que são da Copa do Mundo, desde o primeiro jogo até a final. E a gente até agora não teve nenhum tipo de resposta. Eu acho que nessa audiência pública a gente poderia aproveitar essa oportunidade e também
não cobrar, mas perguntar e questionar se essa promessa ela está de pé. E se realmente estiver, eu acho que também a gente tinha que dar celeridade a isso, porque a forma de distribuição não é nada fácil. A gente também ainda não conversou. Isso é um tema que também pode ser feito aqui, na minha concepção, até mesmo aqui na própria Comissão de Esporte e Turismo, já que essa frente parlamentar já tem algum tempo que ela não se reúne. E é isso, são esses dois pedidos aqui, um para reforçar o pedido do deputado Afonso Rã e esse aí desses ingressos que também são importantes. Obrigado. Sem dúvida, deputado Romário, será uma oportunidade nessa audiência pública a gente possa fazer esses questionamentos. Vossa Excelência, que sempre se preocupou com as questões dos deficientes, daqueles mais carentes, e sem dúvida alguma será uma bela oportunidade para a gente questionar, cobrar e verificar a logística da entrega desses ingressos na Copa 2014. Só para finalizar, presidente, ontem passou aqui pela nossa casa, na MP 620, um item relacionado aos clubes, entidades, federações e confederações, que todos esses que tiverem algum tipo de benefício público através de do Ministério Público ou da Timemania, da loteria, algum tipo de recurso, essas entidades elas estariam obrigatoriamente teriam que prestar conta e ter lá algumas coisas. Uma delas era a não perpetuação de dirigentes, apenas um mandato e mais uma eleição. E, infelizmente, a única entidade que não se encontra nessa situação é a entidade maior, que é a CBF, porque a CBF ela nunca recebeu nenhum tipo de recursos públicos de nenhuma parte. Então, eu queria que aqui na nossa comissão nós pudéssemos encontrar um dispositivo legal para que se enquadrasse também a CBF, já que todos os clubes, todas as entidades esportivas, todas as federações e confederações que recebem esse recurso público tem que realmente, a partir da lei em vigência, mudar a sua forma de tempo de diretoria, presidência e tal, a gente pudesse encontrar uma forma também de serviço para, legalmente falando, claro, para que a CBF também se enquadre nisso. A gente sabe que a CBF ela não recebe, ela é isenta de alguns impostos, mas isso, infelizmente, não enquadra a CBF nesse grupo. Deputado Romário, vamos pedir a consultoria legislativa da casa que possa nos auxiliar nessa sugestão de Vossa Excelência. Inclusive a Carolina está ali, né? Que ela possa também, junto conosco, orientar a mesa, a Vossa Excelência e os parlamentares aqui, para que a gente possa encontrar uma alternativa relacionada a isso. Obrigado. Com a palavra, deputado Popó. Só fortalecendo aqui as palavras do deputado Afonso, né, sobre o legado da Copa do Mundo. Na verdade, até hoje o dirigente da FIFA ainda não indicou nos estádios onde é que vai ser, onde é que vai ficar, onde é que vai ser o legado, o que é que eles vão deixar, né? Até porque eu já, na Fonte Nova, e até aqui, no Mané Garrincha, eu lembro que em 2001, eu tive a oportunidade de lutar no Mané Garrincha, onde Éder Jofre lutou e tudo, e eu fiquei treinando em uma academia embaixo da arquibancada, uma academia grande de boxe, onde tinha outras modalidades, capoeira, tinha judô, tinha karatê, tinha até a pista, né, de atletismo dentro do próprio estádio. Na Fonte Nova também, tinha várias academias, tinha até piscina olímpica, e acabou tudo. Não tem espaço, não tem mais nada. Será realmente que a FIFA vai deixar legado? Eis a questão, né? Acho que se você for no ginásio, ou se for no estádio da Fonte Nova, você só vê lojas de cabines para serem alugadas para assistir jogos. Aqui, pela mesma forma.
né? Aquelas academias, eu vou citar o esporte que é onde eu me consagrei e que há 40 anos tinha uma academia de boxe debaixo da arquibancada no ginásio, na Fonte Nova. E saiu de lá. E o pessoal ficou a ver navio. Né? A piscina olímpica, a ginástica olímpica, o judô. Eu tenho um amigo cubano que largou a vida dele em Cuba e que veio para aqui dar aula de ginástica olímpica. O cara está desempregado em Salvador. Não tem mais espaço, não tem mais área. Não construíram outro centro olímpico em Salvador. Estão construindo agora um centro olímpico de judô, mas não de esporte em modo geral. Verdadeiramente, a FIFA vai deixar legado? Está tendo legado? Eu acho que... Eu luto muito por isso, pelo lado social. Eu vim de um trabalho social com 13 anos e que deu certo. Né? Mas será que a FIFA vai deixar esse legado mesmo, que a gente tanto espera, que a gente tanto discute nessa comissão? Será que essa comissão, vamos seguir em frente para combater isso? Será que vamos bater de frente? Porque eu tenho certeza que tem gente aqui de muita coragem, como o próprio deputado, como o Romário, como o Darley, né, o Derley, o Popó, pessoas que vieram do esporte, como eu, o Derley, o Romário, o Darley, né? Eu acho que são esse grupo que você que veio do futebol também, que deveria estar mais na frente, peitando mesmo, porque... É, esse legado vai representar o futuro dos nossos filhos, dos nossos netos. É, então, eu acho que a FIFA veio aqui, na verdade, fazer o seu dinheiro, fazer o seu papel. Ela não veio aqui justamente deixar legado nenhum, não. Até as pessoas que trabalharam na Fonte Nova, que tinha trabalho lá há mais de 30 anos, vendendo seu picolé, seu geladinho, um sorvete, não pode vender mais, não. Porque a FIFA proibiu, e o cara é cadastrado pelo governo do estado e pela Sudesb lá na Bahia. Ele não vai poder mais vender nada não, a não ser 300 metros de distância do próprio estado. Será que esse é o legado que a FIFA vai deixar aqui para a gente? Ou só vai levar todo o montante que eles estão querendo levar? Entendeu? Essa é a questão. Então a gente tem que pegar firme mesmo, forte. Botar o peito na frente e fazer o nosso... As pessoas não foram lá fora, não fizeram o protesto da PEC 37, não foi votado nessa casa. Por que nós, não deputados, vamos lá fazer também nosso protesto? Né? Isso é o recado que tem que dar essa comissão. Se me permite só uma colaboração com o deputado Popó. Deputado Popó, exatamente o que nós colocamos lá foi... A gente não pode atribuir percentual do lucro. Nós estudamos muito isso. Inclusive a consultoria nos ajudou muito. Nos disseram que era impossível estabelecer um percentual de lucro, mas nós conseguimos colocar lá contribuição voluntária, porque não tem como estipular. Agora nós queremos saber que contribuição voluntária é essa, mas na verdade nós queremos dimensionar. Nós imaginamos, quando falamos, e o próprio deputado Romário pode colaborar, nós pensamos em 10%, de 5% a 10%, que é um montante muito grande, para efetivar um legado. É isso que nós colocamos lá. Quando desenvolvemos essa tese, eu pensei na infraestrutura para a inclusão social no futebol, centros de treinamento, que é a base, inclusive para estruturar os clubes e incluir através, né, da vulnerabilidade social e celeiro de craques, mas formar cidadão, que é o que a gente discute e Vossa Excelência faz isso, né, com propriedade e conhece, vem de origem, é um resultado absolutamente positivo, é um campeão. Então, o que acontece? Nós vimos e fomos à África do Sul, tive a oportunidade de ir na África do Sul, nós tivemos aqui uma comitiva junto com o presidente Zé Rocha, e visitamos também para ver o legado pós-Copa, o que estão fazendo. E nós já vimos feito a legislação. Lá na África do Sul, eles também ficaram de alocar um recurso para 20 centros, né? Outro tipo de estrutura, não é o modelo que nós colocamos. E parece que viabilizaram 5, mas viabilizaram. E nós precisamos debater esse assunto exatamente, por isso é o momento, não podemos deixar, vai ter que ser no intervalo, né, entre um e outro. E o deputado Romário agregou mais a preocupação com crianças, jovens e até adultos com deficiência para o estímulo à prática esportiva. Nós não ampliamos para todas as modalidades esportivas, porque como vem do futebol, nós imaginamos algo para um legado para o futebol, né, deputado Popó? Imagino que agora vem as Olimpíadas, né? Não sei se pode ser um instrumento. Nós aqui já discutimos, nós precisamos criar um fundo, um grande fundo investidor para o esporte, um grande fundo formador. É uma tese que a gente começou, quando fui presidente aqui da casa,
Nós trabalhamos teses como essa. Então, por que nós não ficarmos dependentes? Né? Mas nós imaginamos que o start da Copa, a FIFA tem a obrigação de dar uma parte do seu lucro. E nós elegemos e colocamos na lei, é lei, e lá nós só temos que dimensionar. Então essa é a discussão que nós vamos fazer. Imagino que isso abre uma condição para nós discutirmos um fundo formador, que é necessário, e aí, né, quem sabe, todas as atividades esportivas, né, nós podemos buscar um percentual, uma colaboração de governo, e formar um fundo para chegar. Uma outra coisa que eu quero colaborar, aproveitar o debate, é a regulamentação da Lei Pelé. A regulamentação da Lei Pelé foi feita, mas não foi feito agora o credenciamento dos clubes formadores. Nós temos que cobrar, né, o cumprimento da regulamentação, que é reconhecer os clubes formadores. E aí não é só clubes formadores de futebol. Aí vem os clubes, né, que são formadores de atleta, e também eles têm direito, uma coisa que nós já votamos aqui e no plenário, que é 0,5% dos prêmios da Loteria Federal, que é um grande recurso para repassar aos clubes formadores. E aí fortalecer. Não é só os clubes que estão aí, quem sabe não se estruturam mais clubes de formação efetivo. Então o esporte, nós temos que debater entre esse interim da Copa do Mundo, Olimpíadas e Paralimpíadas, exatamente algo que deixa um legado. Eu acho que essa é a nossa missão da comissão, nossa e a sua participação, e por isso que esse é um ponto que nós conseguimos estabelecer lá na Lei Geral da Copa, né? Que, aliás, a mídia divulgou muito pouco. Só falou da bebida, né, do álcool, de algumas coisas, e esse ponto, conseguimos pouco difundir ele. E nós podemos agora estabelecer um compromisso. Eu acho que é uma agenda positiva. Né? Nós queremos que a FIFA contribua com o legado para o esporte. E o ponto de referência que está na lei, que nós conseguimos avançar, é exatamente o artigo 29. Então, eu imagino, né, que nós podemos construir algo positivo através do que nós conseguimos legislar, porque é isso que nós temos feito, e agora nós podemos construir um entendimento. Porque o que, que a FIFA foi criticada muito aí? Né? Grandes gastos, o próprio governo, o país, mas são dois grandes eventos, e este que vai deixar um lucro, nós queremos uma parte, né? E eu imagino que a FIFA pode contribuir. Esse é o dimensionamento que nós temos que fazer, e estabelecer um legado efetivo, num primeiro momento para o futebol, né? Para as crianças e jovens com deficiência, não vai ser só no futebol, né? O deputado Romário que tem a proposta, e imagino que a gente pode avançar até com mais ideias e iniciativa, e vão precisar do apoio do ministro Aldo Rebelo, que é o ministro do esporte, que é o gestor do esporte no país, e precisa políticas de efetivar mais investimentos para o esporte, e começamos aí por esse legado, né, da FIFA através da Copa, né? Eu acho coerente, lógico, a FIFA destinar algum percentual, tudo. O problema é chegar e acontecer. Esse é o único problema. Nós vamos fazer. Mas o que é mais importante é usar as estruturas que já tem nos estádios, até porque as construtoras estão tomando tudo. Lá em Salvador, os campos de futebol não existe mais, porque as construtoras estão fazendo só prédio lá. Né? Infelizmente, as prefeituras, para receber mais IPTU, para receber mais renda nos seus municípios, está acabando com todas as áreas de lazer, principalmente em Salvador. Você não consegue construir um estádio, um ginásio. O Bob New, que há tantos anos, do lado da Fonte Nova, que era o ginásio principal, o Antônio Albino, acabou, ninguém faz mais nada, não pode levar um evento internacional, um vôlei, um basquete, um futsal, nada, porque não tem ginásio em Salvador. Né? E, infelizmente, na verdade, é muito fácil, né, a gente falar de percentual, tudo. O único problema é como você falou, que foi na África do Sul, que era para 20, só fizeram 5. Imagine quantas pessoas estão nas drogas, fumando, cheirando, e por que não tem mais área de lazer. Aqui no Brasil, tenho certeza que não vai ser diferente. Não vai ser diferente, está certo que a gente está aqui. Porque aqui dentro, a gente aqui dentro, no microfone, é muito fácil a gente falar, debater, tentar, mas o mais difícil é quando a gente vai para a rua e vê lá o pessoal naquele sofrimento. Eu que frequento ainda até hoje, uma vez por semana, eu almoço com minha mãe no bairro onde eu fui nascido e criado, minha mãe ainda mora lá e tudo, e a gente vê a dificuldade de áreas de lazer, aí você vê viaduto para um lado, viaduto para o outro, e aquela quadra que estava ali, já não está mais, aquele dinheiro que foi investido antes, cadê o dinheiro e aí para onde foi, entendeu? Então, é complicado, é difícil, porque quer fazer infraestrutura,
né, quer colocar algumas saídas, entradas de turista na nossa cidade, aí esquece o lado mais importante, que é o lado social, a do lazer. Eu acredito que a Copa do Mundo possa ser que seja brilhante como foi os jogos da Copa das Confederações, que deu alegria para a gente, o Brasil jogou muito bem, aquela coisa toda. Mas em termo de legado, eu acho que vai estar difícil deixar para a gente. Eu acho que vai estar... Vamos lutar para isso. Mas a FIFA não veio aqui deixar legado, não. Ela veio buscar o legado para ela. Isso é que está difícil para a gente. Obrigado, deputado Popó, deputado Afonso Rand, deputado Romário. São temas extremamente importantes, no qual essa comissão jamais irá se furtar em debater, em ter o seu papel fiscalizador do legado, das atribuições da comissão, ou seja, o nosso papel, o papel de nós parlamentares, nós estamos fazendo, não é de hoje, esta comissão tem tido uma atuação extremamente significativa nesse papel fiscalizador e não será diferente também até a Copa de 2014. Inclusive, nós fizemos agora, não é, um relatório sobre o Brasil pós-Copa 2014, feito por essa comissão, na gestão do presidente José Rocha. Ele fez esse relatório, esse resumo, que também será distribuído para todos os parlamentares aqui, para quem quiser mais, ou seja, demonstrando o trabalho que essa comissão vem fazendo desde que a Copa 2014 ela foi anunciada. Deputado Arley, com a palavra. Obrigado, presidente. Eu acho que aqui, tudo que nós ouvimos, são duas questões que têm que ser tratadas de forma separada, presidente. Uma questão é a FIFA, em relação ao país, né, que é o que foi colocado pelo deputado Afonso Rã, que eu acho que nada mais justo que uma parte deste lucro que a FIFA vai obter com esses jogos feitos no país fique no país, para que nós possamos usá-los da melhor forma possível com nossos jovens, né, com nossas crianças, e para o futebol, ou que seja para outros esportes também. E outra questão importante, que é a questão do legado, que tem que ser tratado separado dessa questão da FIFA. Porque os nossos estádios, ou melhor, as nossas arenas hoje, presidente, que foram construídas, serão repassadas a grupos que tomarão conta, ou que cuidarão, ou que farão a gestão desses locais. Nós precisamos chamar aqueles que estão passando para esses gestores, né, para sabermos qual é o legado que eles, no momento que comecem a cuidar, a comandar essas arenas, qual é o que vai ser na questão social que eles farão, né? Porque com certeza, se você é o gestor de uma arena, você vem para conseguir lucros. Ok, tudo bem. Porém, e o legado? Esse legado que o deputado Popó tanto fala, o que eles farão? Né? Projetos sociais? Qual é a forma que eles trabalharão isso? Já que nessas arenas não poderá ser feito nada sem que eles, e como gestores, como grupos que querem, sim, ter lucro, farão. Quer dizer, só lucro para eles... Legado não vai existir, então, dentro dessas arenas, porque ninguém vai poder chegar perto sem pagar, né? E pagar caro, que hoje já estão pagando caro, onde uma água, muitas vezes, inclusive, acho que aqui em Brasília, foi relatado, 8, 9, 10 reais um copo d'água. Quer dizer, cadê o legado futuro que, como falou o próprio Popó, antes tinha o judô, tinha o boxe, tinha vários esportes dentro, por exemplo, da Fonte Nova, e hoje não vai mais poder ter. Se quiser entrar lá dentro, vai ter que pagar. A ideia é outra. O legado não é isso. Então, nós temos sim que fazer também, eu acredito, e deixo na mão do presidente, que tenho certeza que tem competência para isso, de que nós possamos trazer as pessoas ligadas a esses gestores, os próprios governos estaduais ou municipais, aqueles que ficam à frente e que passam para essas gestoras as nossas arenas, para que nós possamos debater e ver uma forma de sim aí, ver qual vai ser o legado que eles vão deixar para o esporte brasileiro. Obrigado.
Deputado Danley, inclusive sugiro a Vossa Excelência que a gente possa apresentar um requerimento convidando essas pessoas. Eu acho uma ideia extremamente pertinente. Vossa Excelência poderia ser até o autor desse requerimento para que a gente pudesse convocar os administradores das arenas para que a gente pudesse ter... Senhor Presidente, uma sugestão. Acho que todos os governadores de cada estado sede da Copa do Mundo, né? Que foram todos os que fizeram, na verdade, desfez tudo que era e fizeram um estádio novo, fosse os governos. O governo, né? Os prefeitos e o governador. Isso é relativo. É. Isso é relativo. É. Lugar entendeu? O prefeito e o governador. Onde é que vai ficar a área de lazer agora? Onde é que vai ficar o legado? E aí? Entendeu? Acho que seria coerente. Disso, de tudo isso. A sugestão de Vossa Excelência é pertinente, eu acho, Popom. E Vossa Excelência também podia apresentar. Faça o requerimento nesse sentido. E a gente faz uma audiência pública. Os 12 ou o governador. Não vai ser fácil reunir 12 governadores aqui num dia só, né? Mas. Os seus representantes, né, presidente? Não os representantes, não necessariamente o governador, o secretário responsável. Secretário da Copa. Entendeu? E eu acho que seria importante que fosse em conjunto de toda a nossa comissão. Acho que traria um peso maior. Sem dúvida. Principalmente pela importância que tem. Inclusive os parlamentares dos estados, até das cidades sedes, podiam fazer esse reforço na vinda. Não só dos governadores, até as visitas, até nossas visitas. Nessas visitas, as visitas que a gente possa registrar, que vá um fotógrafo, registre tudo e depois joga na mídia. Porque, se, infelizmente, senhor presidente, se não jogar na mídia o que não tem, as pessoas passam a colocar exatamente o que... Entendeu? Exatamente. Vossa Excelência tem razão. Deputado Delei. Eu acho, senhor presidente, vou aproveitar essa carona do deputado Delei até para alertar essa comissão. Nós temos batalhado aqui, a gente sabe quanto é difícil nessa casa aprovar esse projeto. E nós conseguimos já vencer vários obstáculos em relação a Vale Esporte. Ele hoje se encontra na Comissão de Constituição e Justiça. Então, é um projeto, inclusive, que vai de encontro a toda essa realidade que nós estamos vendo, que essas novas arenas estão trazendo, que é a não frequência da população de menor renda nesse país. Eu volto a repetir. Eu, inclusive, li uma reportagem da própria presidente Dilma, que foi à Bahia, e ela encontrou dificuldade de encontrar negros na arquibancada. O que nós vimos, realmente, pelo menos o que parecia, era uma classe mais elitizada. Então, quer dizer, essa questão de se discutir esse legado dessas arenas é importantíssimo. Até para que não ocorra o que realmente está se configurando, né? Que é a elitização do futebol brasileiro. Essa que é a grande verdade. Quando você põe jogos às 10 horas da noite, quando você põe esses ingressos exorbitantes, realmente não é para a população de mais baixa renda poder frequentar. Então, quando a gente pensou, eu volto a dizer, eu fui, pelo menos até aqui, um dos entusiastas da Copa do Mundo, da Olimpíada, para que elas viessem para cá. Mas volto a afirmar, eu sempre fui um entusiasta por aquilo que realmente se prometeu entregar. Tanto é que nós estamos convidando a doutora Maria Silva, né, que é a autoridade olímpica do Rio de Janeiro, aproveito até para fazer a pergunta à mesa, à presidência e à nossa assessora Ana Cátia, que nós temos requerimento aprovado convidando a doutora Maria Silva para que ela possa vir aqui nos dizer o que tem sido feito no Rio. Até porque as notícias que nós temos visto nos jornais não são nada animadoras. O Comitê Olímpico Internacional, inclusive, tem dito que vários daqueles compromissos que foram assumidos na área da infraestrutura, na área ambiental, então isso tudo é muito preocupante. E não sei se eu posso, regimentalmente, quando eu fiz o convite à doutora Maria Silva, fiz somente a ela. Mas eu acho que seria interessante que essa casa também fizesse um convite algum representante do Comitê Olímpico Internacional. Eles têm vindo frequentemente aqui no Brasil e acho que seria o dia que a doutora Maria Silva viesse, que nós fizéssemos esse esforço de trazermos o Comitê Olímpico Internacional, até porque ainda há um tempo para se discutir, até para ver, outro dia eu disse aqui, até se for o caso para a gente desistir. Essa que é a conversa. Entendeu? Se não for bom para o Brasil, não vamos cometer os mesmos erros que a gente tem visto na Copa do Mundo. Obrigado, deputado Delei. Se todos estiverem de acordo, nós incluímos também um representante do Comitê Internacional. Sem dúvida, será muito proveitoso a presença de um representante deles aqui. Então, com a concordância de todos, será incluso também
esse convite. No início da nossa sessão de hoje, nós tivemos a palavra do deputado Júlio Delgado, que fez uma sugestão de uma moção sobre o ocorrido no último sábado, na Série D, entre o jogo do Tupi de Minas Gerais com a Aparecidense de Goiás. E a nossa comissão redigiu aqui uma moção de repúdio, no qual tem o seguinte termo. Qual é o time do nosso Júlio, com curiosidade? O Tupi. A cidade, o jogo foi em Juiz de Fora, a cidade é fora. Mas nós, todos nós que gostamos do esporte, vimos. Não merecia uma moção, não, presidente. Merecia entrar no anedotário nacional. Delei sabe disso. O massagista pega mais do que o Delei, cara. E já houve um caso dele. Eu vou ler aqui para os novos pares. Não é o primeiro caso, isso é recorrente. Isso. Acho que o passado, no folclore, já teve um caso desse. Vou ler aqui para os novos pares o teor da moção de repúdio, no qual estamos endereçando ao Ministério do Esporte, à Confederação Brasileira de Futebol, também ao presidente da Casa. A Comissão de Turismo e Desporto manifesta o seu protesto junto ao Ministério do Esporte e à Confederação Brasileira de Futebol pelos eventos ocorridos na partida entre Tupi de Minas Gerais e Aparecidense de Goiás, realizado no último dia 7 de setembro em Juiz de Fora, Minas Gerais, e válida pela Série D do Campeonato Brasileiro. Sugere esta comissão que esta moção seja encaminhada ao presidente da Casa e seja aplicada pena exemplar ao clube que agiu de maneira imoral contra os princípios do esporte e que a pena sirva de exemplo para que eventos desse tipo não aconteçam mais no esporte brasileiro. Então esse é o teor da moção desta comissão, que eu queria a aprovação de todos para que a gente pudesse enviar ao Ministério do Esporte, à Confederação Brasileira de Futebol e também ao presidente da Casa. Deputado Benjamin Maranhão, com a palavra. E para a Câmara de Vereador também, lá de Juiz de Fora, né? Ajudar o nosso Júlio. Tudo bem. Sugestão feita. Eu vou agora... Mais algum deputado quer usar a palavra? O deputado Derlei estava querendo... Então, nada mais havendo a tratar, declaro encerrado a presente reunião e convoco as senhoras e senhores parlamentares para a reunião de audiência pública a realizar-se imediatamente neste plenário para debater a regulamentação da Lei nº 12.723/2012, que autoriza a instalação de lojas francas em municípios da faixa de fronteira, em atenção ao requerimento nº 281 do deputado professor Sérgio de Oliveira. Está encerrada a presente reunião. Na qualidade de presidente da Comissão de Turismo e Desporto, declaro aberta a audiência pública com a finalidade de debater a regulamentação da Lei nº 12.723/2012, que autoriza a instalação de lojas francas em municípios da faixa de fronteira. A presente audiência pública teve origem no requerimento nº 281/2013, de autoria do senhor deputado professor Sérgio de Oliveira, aprovado pelo plenário em reunião ordinária no dia 7 de agosto passado. Gostaria de agradecer o comparecimento de todos os presentes e convidar para compor a mesa os expositores. O senhor coordenador geral de programas macro-regionais do Ministério da Integração Nacional, Alexandre Peixoto. O senhor subsecretário de Aduana e Relações Internacionais da Receita Federal, o senhor Hernani Argolo Checucci, não é isso?
a senhora vice-prefeita de Foz do Iguaçu, Ivone Barofaldi. Vice-prefeita, por favor. O senhor vice-presidente de Comércio Exterior da Associação Comercial e Industrial de Foz do Iguaçu, o senhor Mário Alberto de Camargo. A senhora diretora de Assuntos Parlamentares da Confederação Nacional dos Trabalhadores e Turismo e Hospitalidade, a senhora Vera Leda Ferreira de Moraes. Antes de iniciar as exposições, quero fazer os seguintes esclarecimentos, de acordo com o regimento interno desta casa. O tempo reservado para o convidado é de 15 minutos, podendo o prazo ser prorrogado, só sendo permitidas a parte durante a prorrogação. A palavra será dada ao autor e membros da comissão, respeitada a ordem de inscrição, pelo prazo de 3 minutos, dispondo os convidados no mesmo tempo para as respostas. Serão permitidas a réplica e tréplica pelo prazo de 3 minutos improrrogáveis. Peço, portanto, a compreensão de todos no cumprimento dos prazos estabelecidos. Em virtude da importância desta audiência pública, informo a todos que o evento será transmitido pelo portal E-Democracia da Câmara dos Deputados, permitindo a integração com o público. Perguntas poderão ser dirigidas aos expositores e serão encaminhadas à mesa por meio de nossa secretaria. Informo que a lista de inscrição para debate encontra-se sobre a mesa. Os deputados que desejam fazer uso da palavra deverão registrar seu nome na referida lista. Vossas Excelências somente poderão abordar o assunto da exposição pelo prazo máximo de 3 minutos, tendo a interpelado igual tempo para responder, facultadas as réplicas e tréplicas pelo mesmo prazo, vedado ao orador interpelar qualquer dos presentes. Informo ainda que não haverá parte durante a exposição dos convidados. Passo a palavra ao senhor coordenador-geral de programas micro-regionais no Ministério da Integração Nacional, o senhor Alexandre Peixoto. O senhor dispõe de 15 minutos. Boa tarde. Boa tarde a todos. Queria agradecer o convite para o Ministério da Integração estar presente nessa audiência pública. Esse é um tema muito importante para o Ministério da Integração, na medida em que o Ministério da Integração é responsável, dentro do governo federal, por conduzir a política de desenvolvimento regional do governo federal e ser coordenador de uma comissão, chama Comissão Permanente para o Desenvolvimento e Integração da Faixa de Fronteira. Essa comissão tem participação de 20 ministérios e de outras entidades convidadas que representam municípios, estados, e dentro dessa comissão vários assuntos que tocam desenvolvimento e integração de faixa de fronteira são tratados, e a gente busca uma articulação do governo federal para que as ações na faixa de fronteira sejam mais efetivas. Então, o Ministério da Integração, na qualidade de coordenador dessa comissão, agradece ao presidente, aos deputados e a todos que estão aqui pelo convite, e é importante dizer que, especificamente essa lei que trata das lojas francas, ela traz o grande interesse do Ministério da Integração, transcende a questão das lojas francas em si. A lei que trata dos chamados free shops de fronteira, ela traz para o mundo jurídico um termo que não existia no ordenamento legal brasileiro anteriormente, que é cidade gêmea. E esse termo cidade gêmea, embora já
haja muitos estudos, né, internacionais e brasileiros sobre o tema. O Ministério da Integração contratou um estudo em 2005, está publicado no nosso site, inclusive consta com uma lista de quais são as cidades gêmeas entendidas pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, que realizou esse levantamento. Mas até então, antes da promulgação dessa lei, da publicação, não existia esse termo no ordenamento jurídico. Então, na medida em que agora temos uma política pública específica voltada para as cidades gêmeas, abriu-se uma possibilidade de novas políticas públicas que tratam desse desenvolvimento dessas cidades e também da integração com os vizinhos. Aqui é importante ressaltar que uma cidade gêmea, ela tem esse nome não por acaso. A grande maioria delas pode ser encarada como uma única cidade, né, em que nós, brasileiros, compartilhamos com nossos vizinhos um território comum e, nesse território, políticas públicas comuns. Os vizinhos acessam o serviço de saúde do Brasil e os brasileiros dos vizinhos, de educação e de várias outras políticas. Então, a partir dessa definição de que as cidades gêmeas vão ser o território foco dessa política pública, o Ministério da Integração já vem conversando com a Receita Federal, que é responsável pela regulamentação da lei, também com o Ministério de Relações Exteriores, que é responsável pela relação com os países vizinhos e que lidera a assinatura de acordos com esses países, inclusive cunhando um termo nesses acordos que é de localidade fronteiriça vinculada. Então, nós estamos conversando com esses órgãos para buscar, dentro do governo federal, entender a oportunidade que enseja a definição desse conceito de cidade gêmea. Então, aqui, como Ministério da Integração, nós temos todo interesse no desdobramento dessa legislação, da regulamentação, mas mais, olhamos adiante para as novas legislações que podem encarar esse território e com políticas extremamente positivas, políticas econômicas e sociais, que abrem um espaço novo para a integração sul-americana do Brasil com os países vizinhos. Era isso que eu gostaria de dizer. Ao longo do debate, acho que posso complementar outras informações. Obrigado. Agradeço ao senhor pelos esclarecimentos prestados. Passo a palavra ao segundo expositor, que é a excelentíssima senhora vice-prefeita de Foz do Iguaçu, a senhora Ivone, dispõe de 15 minutos. Muito obrigada pela palavra. Quero agradecer à mesa e todos que estão aqui presentes e dizer que hoje eu me desloquei da minha cidade de Foz do Iguaçu com uma preocupação muito grande. Essa é uma das coisas que hoje a gente espera e, ao mesmo tempo, a gente teme, porque a nossa cidade é uma cidade de fronteira, uma cidade de gêmeas, como você fala, mas é uma cidade que nos preocupa muito, porque nós temos um comércio muito forte do lado do Paraguai que nos divide apenas por uma ponte. E esse comércio faz com que a gente fique preocupada com um comércio fronteiriço, que é o nosso comércio da nossa cidade, que é dominada pelo turismo. Então, nós precisamos prestar muita atenção nessa lei, nessa colocação dessa lei, pelo fato de que o brasileiro vai poder comprar ou não. Porque, na verdade, o nosso turismo é brasileiro. Essa é a minha preocupação. Eu gostaria de deixar essa mensagem. Muito obrigada. Obrigado, prefeita, pela sua presença aqui. A senhora que é vice-prefeita, uma cidade linda, maravilhosa e admirada por todos os brasileiros e os turistas internacionais que lá visitam. Passo a palavra, então, ao nosso terceiro expositor de hoje, ele que é o vice-presidente do Comércio Exterior da Associação Comercial e Industrial de Foz do Iguaçu, o senhor Mário Alberto de Camargo. O senhor dispõe de 15 minutos. Boa tarde, presidente. Boa tarde à mesa, plateia, os deputados aqui presentes que vieram nos prestigiar. Realmente, após a publicação da lei sobre os free shops, nos causou um certo estresse em Foz do Iguaçu com relação à sua regulamentação.
Até hoje não existe regulamentação, não existe nada, nenhum balizador. Nós tivemos já um evento em Foz do Iguaçu tratando desse assunto e não existe, pelo menos no momento, não foi apresentada nenhuma proposta. E muitos são os questionamentos. E a Receita Federal está com a palavra, porque nós temos algumas coisas. O Brasil é um país, uma extensão continental com a fronteira, as cidades gêmeas são 29, se não me falha a memória, e existe uma tipicidade muito grande do Iapoque e o Chuí. Nós temos, soubemos inclusive, que no Rio Grande do Sul é um efeito devastador os free shops do Uruguai, na cidade de São Borja e outras cidades que fazem divisas com o Uruguai, mas Foz do Iguaçu tem a convivência com o free shop da Argentina e não temos esse reflexo. O nosso comércio não sente tanto, nós conseguimos interagir. Nós temos um Paraguai, que é um free shop a céu aberto, com algumas benesses com relação à diferença de tributação, que a nossa tributação é muito alta, então fica atrativo você comprar no Paraguai, mas quando você observa um dólar que já oscila na faixa aí de R$ 2,50, dois e pouco, o movimento ele tem uma queda. Hoje você comprar um computador, um telefone, um iPhone, um negócio, se você quiser comprar no Brasil, de repente é maior vantagem do que você comprar no Paraguai. Tem algumas coisas que ainda seria atraente. Então, a nossa grande preocupação é acompanhar e fazer parte, inclusive já protocolamos um documento junto à Receita Federal, deputado, para participarmos da elaboração da regulamentação através do decreto, no caso vai ser uma instituição normativa, provavelmente, que vai regulamentar a lei, para que a gente possa participar, como já participamos em outros casos com a Receita Federal, na regulamentação das comerciais exportadoras, que tivemos sucesso, alteramos uma instituição normativa, demos poder aos delegados das suas regiões legislarem através de portarias. E tivemos, e eu acho que esse é o importante, é a Receita Federal ouvindo a sociedade que vai sentir o impacto, e nós, sem dúvida nenhuma, conforme for elaborada a legislação, na forma que ela for construída, ela pode nos prejudicar, como ela pode, pelo menos, nos ajudar. O que nós não podemos é fazer uma legislação que ela seja engessada dentro de um princípio que está acontecendo, por exemplo, no Rio Grande do Sul, naquelas cidades fronteiriças que estão sofrendo demais e eles querem, então, eles querem abrir a importação, eles querem as lojas, os free shops, para os uruguaios virem comprar, porque disseram que foram, inclusive, pressionados pelos uruguaios, porque eles não podem comprar no free shop deles, então eles viriam comprar no free shop brasileiro. Mas eu acho que é muito importante nós sabermos, em primeiro lugar, vai ser em zona primária ou zona secundária? Esse é determinante. As lojas de free shop, elas poderão se instalar em zona primária ou secundária, no território aduaneiro, dentro da cidade, em qualquer local? Bom, esse é determinante. Segundo, quem vai comprar? Porque hoje nós temos o turista, basicamente, em Foz do Iguaçu, o turista brasileiro. Tá? Nós já tivemos uma invasão de argentinos, mas isso aí foi por algumas distorções de mercado. Mas hoje, basicamente, o nosso turista é o turista brasileiro. E que lota o free shop da Argentina, que compra no free shop da Argentina. Agora, o argentino não vai vir comprar no nosso free shop. O Paraguai muito menos vai vir comprar no nosso free shop. Então, nós temos que ver como nós vamos regulamentar isso aí. Quem vai poder comprar? Tá? E depois a cota, claro. A receita, eu acredito até que não seria instalado um free shop numa zona secundária, não seria permitido, até porque a receita não tem elemento, não tem material humano suficiente para disponibilizar, para fazer esses controles. Entende? O sistema do free shop no Uruguai, ele tem um sistema diferenciado, ele tem um CD, onde a mercadoria toda vai para aquele CD e ali é feita a distribuição para os free shops que estão instalados lá. Nós seguiríamos esse modelo? Nós iríamos
fazer alguma trava na elaboração disso aí, para que as empresas da cidade não fossem prejudicadas, ou pudessem, pelo menos, competir para abrir seu free shop? Vai ter limitação de free shop? Então, são várias perguntas, deputado, que ainda estão sem resposta. E elas são determinantes para a gente saber se nós apoiamos ou se nós somos contra, ou se vamos trabalhar a favor ou se vamos trabalhar contra. Nós queremos achar um equilíbrio da balança. Nós temos que saber e defendemos, principalmente ao nosso associado, da nossa cidade, o nosso empresário, aquelas empresas que estão lá e que não podem, de maneira nenhuma, com o free shop, serem prejudicadas. Entende? Então, isso é o foco maior da minha entidade. Eu tenho certeza que do município, aqui está a nossa vice-prefeita, hoje prefeita em atividade. Então, eu tenho certeza que essa é a nossa preocupação. Quero agradecer também ao deputado professor Sérgio, que convocou essa audiência, que tem trabalhado conosco, ombro a ombro, e isso nos engrandece, nos envaidece, porque nós temos uma pessoa, um deputado, que está preocupado com a cidade, preocupado com o que pode acontecer com a cidade numa implantação, de repente, de uma legislação que passe despercebida e, de repente, nós possamos lá na frente ser prejudicados. Tá? Deputado Bueno, também agradeço a sua presença, o seu prestígio, muito obrigado. E eu queria agradecer, deputado, pela oportunidade, me coloco à disposição, a entidade, a Associação Comercial e Industrial de Foz do Iguaçu está à disposição. Nós temos um departamento de comércio exterior, o qual sou o presidente, discutimos esses problemas, estamos discutindo navegação, estamos discutindo vários aspectos da aduaneiros, e nós estamos numa fronteira que é, sem dúvida nenhuma, e vai se tornar a maior fronteira do país com cidades gêmeas. Muito obrigado. Obrigado aos esclarecimentos, senhor. Passo a palavra à última expositora, antes de passarmos ao debate. Ela que é a senhora diretora de Assuntos Parlamentares da Confederação Nacional dos Trabalhadores em Turismo e Hospitalidade. Senhora Vera Leda dispõe de 15 minutos com a palavra. Boa tarde a todos e a todas. Agradecemos ao deputado Valadares Filho pelo convite à nossa confederação para estar presente nessa exposição. Agradecemos o deputado Sérgio Oliveira pelo requerimento e trazemos da nossa confederação a nossa preocupação com relação às relações de trabalho, às relações sociais e o que essa resposta pode realmente trazer para a sociedade de todas as cidades que serão envolvidas com a regulamentação do projeto. Uma vez definidas as cidades, e o representante aqui do Ministério já nos passou, que já existe inclusive uma definição, nós entendemos que será de grande valia para essas cidades com relação à geração de empregos, com relação à infraestrutura, a serviços públicos, à hotelaria, à gastronomia e à melhora em todo esse sentido para todos esses municípios. Nós temos a preocupação com relação à contratação desses trabalhadores e queremos estar ativamente participando dessa modalidade de contratação e primarmos, principalmente pelas contratações diretas, evitando no máximo as contratações terceirizadas, que na sua maioria tende a precarizar essas relações de trabalho, especialmente em regiões de fronteira, que nós teremos aí contratações certamente tanto de profissionais brasileiros quanto de trabalhadores dos países que fazem fronteira. E definirmos também essa regra para contratação, né? Priorizando contratação de trabalhadores brasileiros. Ficamos aí também com a preocupação, que acho que é a mesma do nosso expositor anterior, o Dr. Mário Alberto, com relação à definição dos produtos a serem comercializados, tendo em vista a não precarizar os produtos nacionais, a indústria nacional, e nós temos aí a todo momento produtos que não são importados
e que não prima e não respeitam aí as regras para a indústria brasileira, que gera emprego e tem, inclusive, serviços sociais também desenvolvidos nessa área. Com relação à regra para os clientes, nós deixamos aqui a nossa contribuição registrada de que há de se primar pela regra de favorecimento do cliente brasileiro também, né, que é um grande consumidor hoje das áreas onde já tem os free shop nos países que são aqui vizinhos às nossas fronteiras. E com relação a isso também, a questão do limite de compra, exatamente também para nós, especialmente com relação aos produtos importados, para que nós respeitemos a produção brasileira e a indústria brasileira que gera empregos. Como não poderia deixar de ser, registramos também a nossa preocupação com relação à qualificação profissional, que nós vimos debatendo há longo tempo, junto a essa comissão, junto à comissão de turismo, para que nós intensifiquemos a qualificação profissional e que essa qualificação profissional não nos traga manchetes tristes, como os vimos agora recentemente, de desvios de um ministério tão onde nós sempre batemos com relação à falta de qualificação e à falta de qualidade na qualificação profissional, e vimos aí escândalos com desvios de recursos que podem salvar o profissional brasileiro se efetivamente fossem destinados para as finalidades propostas. E essa qualificação, nós entendemos que ela não pode acontecer quando tudo já estiver resolvido. O turismo, ele é um mercado exigente. E por ser um mercado exigente, ele demanda de profissionais especializados, de profissionais bem treinados, e esse treinamento não se deve dar no vapt-vupt para atender questões sazonais e questões de hora marcada. E deixamos aqui registrado, senhor presidente, que entendemos que o Ministério da Educação também deve ser chamado para essa discussão quanto à nossa preocupação com relação ao idioma. Então, nós temos profissionais, nós não queremos falar portunhol, nós queremos falar português e queremos falar espanhol, né? Então, eu acho que o Ministério da Educação poderia ser chamado para essa discussão e implementar com urgência a educação, a partir da educação fundamental, o espanhol nas nossas escolas. É a nossa contribuição. Obrigado, a senhora Vera. Eu passo a palavra agora realmente o último expositor, que é o senhor Hernani Argolo, ele que é subsecretário de Aduana e Relações Internacionais da Receita Federal, que fará agora a sua exposição. O senhor dispõe de 15 minutos. Muito obrigado, excelência. Antes de mais nada, eu queria parabenizar essa casa por trazer essa oportunidade de discussão e debate. Certamente, esse é um dos temas de prioridade do trabalho da Receita Federal desde a edição da lei que abriu a possibilidade de instalação de lojas francas em cidades gêmeas de fronteira. Eu queria iniciar minha intervenção aqui destacando que nós estamos trabalhando em um processo inovador. Loja franca em fronteira, muito embora exista no Uruguai, muito embora exista na Argentina, mas na Argentina, na verdade, é num território entre os dois pontos de controle alfandegados, né? Então, como se fosse um território neutro, né? Muito embora tenha alguma experiência, ela é um regime completamente atípico fora desses ambientes. Nós não temos conhecimento de muitos outros lugares do mundo onde exista loja franca de fronteira. Então, nós estamos inovando nesse processo, compreendemos claramente quais são os anseios da sociedade e do Congresso Nacional ao ter tramitado essa legislação, ter aprovado essa legislação e o Poder Executivo sancionado essa legislação, no sentido de viabilizar investimentos e o fomento de desenvolvimento econômico a atender uma região que historicamente tem problemas sociais e dificuldades que precisam ser enfrentadas. Tendo dito isso, a loja franca, ela é um regime aduaneiro, antes de mais nada, que ela traz alguns desafios. O produto que é vendido na loja franca, por conceito, ele pode ser um produto nacional, desonerado na aquisição no mercado interno, mas, historicamente, o grande fomentador das vendas são produtos internacionais que são vendidos sem a aplicação da tarifa aduaneira. Então, são produtos que ingressam e são ofertados sem tarifa aduaneira.
Isso impõe uma série de desafios para o controle, tipicamente, da Receita Federal e da administração aduaneira. Não é à toa que nós temos muita experiência de loja franca operando naquilo que nós chamamos de local alfandegado. Então, porto e aeroporto. Por quê? Não é somente ter uma loja e a oferta dos serviços. Eu preciso de toda uma estrutura que viabilize o funcionamento desses ambientes. As lojas francas já instaladas, além das lojas, existem depósitos, que são depósitos de mercadorias em ambientes alfandegados, com segurança, com uma série de requisitos que devem ser cumpridos pela legislação, para viabilizar que, na medida que o estoque da loja rode, né, que vá tendo as vendas, se retire as mercadorias desses depósitos, se leve à loja e dê seguimento ao seu negócio. Ao trazer esse ambiente para a fronteira, nós tivemos uma discussão muito intensa de como viabilizar esse processo. Por uma coincidência, estava em tramitação um outro processo legislativo, né, no âmbito da medida provisória número 612, que trabalhava a questão dos CLIAs, né? Quando nós falamos loja recinto alfandegado de zona secundária, na legislação atual, só se pode estabelecer loja, recinto alfandegado de zona secundária a partir de um processo licitatório aberto, que tem que acontecer seguindo um rito extremamente regulado. Eu colocaria para os senhores que, desde 2001, nós não conseguimos abrir no Brasil nenhum recinto alfandegado de zona secundária. Por quê? A última tentativa que se tentou fazer isso foi na região de São Paulo. O processo foi judicializado pelas partes interessadas e demorou 8 anos para poder finalizar. Então, nós vimos trabalhando com um modelo baseado na expectativa da medida provisória 612, que estava vigente. Se esse modelo vingasse, a nossa expectativa era de ter essa regulamentação já vigente agora em outubro, era compromisso nosso de ter isso finalizado para a discussão mais aberta com a sociedade agora em outubro. Como a medida provisória não foi, não deu seguimento, não se concluiu dessa forma, e me parece que o Congresso sinaliza pela manutenção do ambiente de licitação, né, de Porto Seco, que me parece que é esse o desejo do Legislativo, nós estamos agora estudando alternativas a esse modelo. Porque, na prática, o que é que aconteceria na regulamentação agora? Nós até podemos estabelecer a regulamentação da loja franca, mas os depósitos necessariamente terão que estar em recintos alfandegados controlados. E são poucos os municípios hoje que têm esses recintos já estabelecidos, como Porto Seco, que é o caso de Foz do Iguaçu, é o caso de Uruguaiana, é o caso de Santana do Livramento e alguns outros municípios. Mas esse processo implicaria, ou então a loja operaria na fronteira, mas com seus depósitos, uma distância física bastante significativa, né? Nada impediria, por exemplo, de estar estabelecida em um município como Ponta Porã, e como não tem um Porto Seco estabelecido em Ponta Porã, as mercadorias teriam que estar estabelecidas num Porto Seco a uma distância significativa. Bom, essa é a realidade. A gente está trabalhando para viabilizar uma alternativa a essa questão, mas eu queria compartilhar com os senhores que tivemos um atraso nesse processo de regulamentação em função desse contexto. E esse contexto ainda não está pacificado, outras medidas provisórias vieram à discussão, a 613, o assunto voltou à pauta, e nós estamos aguardando para entender como é que o Congresso vai se realmente posicionar em relação a esse tema, e obviamente o Executivo vai executar conforme a vontade do Congresso que estabelece a legislação. Tendo dito isso, o debate ele vem ocorrendo. A Receita Federal é um órgão aberto ao diálogo. Nós temos um grupo constituído, que tem uma participação de colegas aqui de Brasília, do órgão central, mas também da região de Rio Grande do Sul, que é onde teve uma movimentação social muito forte para discutir esses temas. E, além da questão dos depósitos, existem uma série de questões que precisam ser respondidas. Eu posso antecipar algumas das decisões e avaliações que foram feitas pela Receita Federal. Nós entendemos que, se a expectativa do Congresso ao aprovar a legislação e o Poder Executivo sancionar é fomentar efetivamente o desenvolvimento da cidade de fronteira, não tem por que limitar para que o comprador seja estrangeiro.
nós temos que buscar uma alternativa que viabilize a compra do brasileiro. Né? E nós sabemos que o grande consumidor é o mercado nacional, é o brasileiro, ele que vai comprar dentro da sua atividade de turismo, que está sendo fomentada a partir da viabilidade da Loja Franca. Então, isso é um modelo que a gente já tem mais ou menos segurança. Não haverá impedimento à venda ao estrangeiro, mas será permitido a venda ao turista brasileiro que se dirija à fronteira. Nós temos uma questão aí importante, que é sistemas de controle de cota. Né? Quando a gente opera em porto e aeroporto, existe uma segurança muito forte que o adquirente daquela mercadoria vai sair do país, no caso da Loja Franca de saída, ou que ele compra ali naquele ambiente limitado do porto e do aeroporto e ingressa no território nacional. Né, mas ele não, ele faz o uso da cota uma única vez e normalmente está associado ali à passagem. A legislação da Loja Franca nos obriga a fazer um controle de cota em relação ao uso da cota, né, mensal e por comprador. Então, nós temos alguns desafios também, além da questão legal, normativa, de sistemas. A gente vai precisar desenvolver soluções de sistemas que permitam um controle centralizado do uso da cota por parte do turista. Tá? Então, essas questões estão sendo trabalhadas. Existem algumas possibilidades que estão sendo analisadas de soluções dentro do ambiente que nós chamamos SPED, que é o Sistema Público de Escrituração Digital, que é um programa brasileiro inovador que congrega os 27 estados da federação. Então, já utilizando as soluções tecnológicas, como, por exemplo, a nota fiscal eletrônica, isso tem sido objeto de discussão. Mas o ponto que eu queria destacar é que, além da regulamentação normativa, certamente haverá um prazo de preparação e adaptação da máquina para viabilizar a concreta implementação dessas soluções. Tá? Certamente, o modelo que vai vigir, ele ainda precisa de amadurecimento, principalmente nesse contexto de depósito, mas eu queria compartilhar alguns princípios com vocês. O primeiro princípio é segurança. Você não pode encaminhar agora para um regime aduaneiro que traga riscos de desvios de mercadorias em volumes massivos e acabe, como consequência, prejudicando ou a indústria nacional ou outros negócios que já estão estabelecidos nos estados e que têm preocupações legítimas, porque os produtos que podem ser comercializados serão comercializados com alguma vantagem tributária. Tá? Então, o controle da Loja Franca está na segurança de que ele realmente se destina para o turista que vá visitar a cidade no processo de passeio e ali aproveite para fazer compras. Mas não pode virar o fim a compra da Loja Franca. É basicamente essa mensagem que a gente gostaria de destacar. Pelas condições do sistema, o modelo que nós havíamos pensado era ter o que nós chamávamos de shopping center franco. Então, seria um recinto aduaneiro de zona secundária com um depósito alfandegado e um explorador desse recinto que faria os investimentos e a área do shopping poderia ser regulada, inclusive obrigando a instalação de lojas de pequeno e médio porte para dar garantia para que também o pequeno lojista possa se estabelecer. Na ausência desse recinto aduaneiro de zona secundária, como solução alternativa, porque realmente a nossa experiência em abertura de Porto Seco ela é bastante complexa, tendemos, e aí eu digo tendemos, isso ainda não é uma decisão tomada, a avançar para um modelo de regulamentação apenas da loja, e aí ela pode se instalar em qualquer área dentro do município de zona secundária, dentro do município da cidade gêmea, no território da cidade gêmea. E fortalecer os controles a partir de sistemas informatizados e processos de auditoria. Então, essa discussão ela ainda está em curso dentro da casa. Eu queria colocar que, independentemente do estágio em que se encontre, a Receita Federal está aberta ao diálogo, a receber as preocupações. Entendemos perfeitamente a manifestação da Câmara dos Lojistas de Foz do Iguaçu, assim como entendemos, por exemplo, as manifestações da Câmara de Lojistas
do município de Santana do Livramento, que é quem sente mais a concorrência a partir das lojas francas do Uruguai. Então, a solução ela tem que ser uma solução que atenda a essas duas necessidades, a essas duas expectativas. Certamente, esse processo é um processo de desenvolvimento coletivo, então nós vamos ter que implementar, sair com a regulamentação, testar, utilizar, verificar como é que se desenvolve e indo fazendo os ajustes na medida da experiência prática. Eu acho que é isso que eu teria para trazer no momento e, obviamente, agora responder aí as perguntas e dúvidas que eu certamente tenho certeza que existirão. Obrigado. Encerrada a exposição, passaremos aos debates. Antes, eu queria convidar o deputado professor Sérgio para presidir aqui os trabalhos e Vossa Excelência poderá também, como autor do requerimento, ser o primeiro a fazer as perguntas, porque eu vou pedir licença aqui aos expositores, mas estou sendo aqui convocado pela nossa bancada que está tendo uma reunião com o ministro da Saúde, Alexandre Padilha, e vou tentar retornar ainda para poder cumprimentá-los e agradecer mais uma vez a presença de todos. Então, passo a presidência dos trabalhos para o deputado professor Sérgio. Boa tarde a todos. Em primeiro lugar, agradecer ao nobre deputado Valadares Filho, presidente desta comissão. Um agradecimento especial porque essa audiência pública ela está sendo realizada com uma celeridade até após a aprovação do requerimento para a realização da mesma. Porque nós tivemos, eu participei de uma audiência pública na Comissão de Integração Nacional, Desenvolvimento Regional e Amazônia, e uma audiência pública exatamente sobre este tema. E eu tive a informação nessa audiência pública, na outra comissão, a partir do auditor da Receita Federal do Brasil, o auditor fiscal Ronaldo Lázaro Medina, que já estava formado um grupo de trabalho composto pela Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional e pela Secretaria da Receita Federal do Brasil. E que esse grupo de trabalho, Hernani, ele tinha como meta, até o fim de setembro, concluir essa regulamentação e entregar para o ministro Guido Mantega. Então, aí, nós corremos contra o tempo para realizar essa audiência pública ainda na primeira quinzena de setembro, para caso fosse possível, houvesse tempo hábil e o entendimento da Receita Federal, nós pudéssemos interferir também, contribuir nessa regulamentação, amenizando aí os efeitos colaterais possíveis para o comércio das cidades brasileiras gêmeas com cidades em fronteira, as 29 cidades do Brasil que poderão ter esse tipo de estabelecimento, as lojas francas. Então, agradecer ao deputado Valadares Filho, a Ana Cátia, a secretária da comissão, que aceleraram a realização da audiência pública, até pulando outras que haviam sido aprovadas anteriormente ao meu requerimento. Num segundo momento, agradecer a presença de todos, né, da Leda, da Vera Leda, que veio representando os trabalhadores do turismo, né, ao nosso representante do Ministério da Integração Nacional, o Alexandre, a nossa vice-prefeita, secretária de Indústria e Comércio de Foz do Iguaçu, e também vice-presidente de Sindilojas, ou seja, a Ivone Barufaldi, ela é vice-presidente do Sindicato dos Diretores Lojistas de Foz do Iguaçu, é a vice-prefeita do município e é a secretária do Comércio. Então, uma pessoa extremamente integrada nesse processo. Também o Mário Camargo, que é o maior especialista que nós temos em Foz do Iguaçu nessa questão de comércio internacional, legislação de fronteira, de transporte internacional nessa área, é a pessoa mais respeitada em nossa cidade nesse sentido e há muitos anos é o diretor de comércio exterior da Associação Comercial Industrial de Foz do Iguaçu. Também a presença do diretor de indústria e comércio, né, o Jaime Batista da Silva, lá de Foz do Iguaçu, que acompanha a Ivone e o Mário Camargo. Dizer, então, feitas essas colocações iniciais, da nossa alegria em poder contar com a presença dos representantes dos dois ministérios e da nossa representante dos trabalhadores do turismo. Porque nós sabemos, como foi colocado pela vice-prefeita e também
pelo Mário Camargo, Foz do Iguaçu, bem como as outras 28 cidades, mas especialmente Foz do Iguaçu, cidade em qual eu resido há 37 anos, nós temos um problema muito grave mesmo, que, entre aspas, um problema, porque é claro que há ganhos também para a região, em geração de empregos, uma série de aspectos positivos. Mas eu digo, nessa questão da abertura de lojas francas, eu coloquei problema, entre aspas, porque o nosso comércio local ele já sofre muito, Hernani, na concorrência com, como disse o Mário, o shopping a céu aberto, o free shop a céu aberto, que é a Cidade Leste no Paraguai, e também o Duty Free da Argentina. Então, já é uma luta muito grande para os comerciantes de Foz do Iguaçu. Então, quando nós aprovamos o projeto de lei de autoria do presidente, então presidente desta casa, o deputado Marco Maia, né, lá do Rio Grande do Sul, autor do projeto que originou a lei 12.723, eu fiz uso, inclusive, no plenário, uma defesa da aprovação da lei, com uma expectativa totalmente positiva para Foz do Iguaçu, né? Assim, entusiasmado. Depois, na sequência, procurado pelo Sindi Lojas, pela Ficomércio Paraná, pela Associação Comercial, com as reflexões acerca dos possíveis efeitos colaterais. Nesse sentido, Hernani, eu enviei um requerimento direcionado ao ministro da Fazenda e obtive, gentilmente, prontamente, inclusive, o que não acontece em alguns ministérios, o ministro da Fazenda prontamente encaminhou a Receita Federal e veio a resposta a todos os questionamentos que eu fiz acerca da regulamentação dessa lei. Inclusive, Vera, eu questionei também, tá, amiga, na tua fala, estive olhando aqui, as restrições para a contratação de trabalhadores para essas lojas francas. Aí, óbvio, que o ministro da Fazenda respondeu que as regulamentações trabalhistas não estão a cargo da Receita Federal. Tá? Eu coloquei até essa questão para o Ministério da Fazenda e, obviamente, que é uma questão fora, porque não cabe ao Ministério da Fazenda esse tipo de regulamentação. Mas as respostas do ministro vieram, Hernani, Alexandre, e todas elas também, obviamente, colocando que está sendo estudado, estamos verificando que mercadorias poderão ser comercializadas. Está sendo estudada uma lista, qual será a cota? Está sendo feita uma análise, qual será a restrição para a quantidade de lojas, esse critério demográfico? Então, todos os questionamentos, óbvio, ainda em aberto, as respostas, em função de que está sendo feita a regulamentação. E como o próprio subsecretário da Receita Federal colocou, até solicitando, né, a contribuição nossa de que está sendo feito todo esse estudo ainda, eu anotei todas as questões durante a fala do subsecretário Hernani, o mais importante nessa audiência pública de hoje, eu vejo, é a gente deixar claro, deixar essa preocupação, assim, que é claro que a Receita Federal já tem. A gente sabe que jamais seria feito algo sem toda uma análise. Mas é importante que, principalmente, a Receita Federal do Brasil, o Ministério da Fazenda, escute, viva a voz dos representantes da cidade mais delicada nessa questão da loja de shops, na sequência andando do Livramento do Rio Grande do Sul, as preocupações que a gente tem. Porque a partir do momento em que se abre a loja franca em Foz do Iguaçu, não é só o comércio de Foz do Iguaçu que vai ser prejudicado, Alexandre e Vera. Sabe por quê? Um raio até de 200 quilômetros, eu calculo aqui, hipoteticamente falando, as pessoas virão para fazer compras. Então, vai se refletir também no comércio aí, num raio até de 200 quilômetros de distância, que o comércio local vai perder vendas, porque as pessoas já aproveitam, passeia, visita Foz do Iguaçu, vai para as Cataratas, Parque das Aves, Itaipu, e já vai fazer compra. Automaticamente diminui o movimento nas lojas dos municípios, nesse raio de abrangência. Então, é uma série de questões. A gente sabe que a ideia do ex-presidente Marco Maia, na propositura desta lei, deste projeto, ela é plenamente no sentido de melhorar, de gerar emprego, de gerar renda, postos de trabalho em nosso país.
mas uma cidade igual Foz do Iguaçu, especialmente que eu represento, é bastante delicada a situação. Então, eu coloquei, Hernani, para o ministro da Fazenda, esses questionamentos. Quais as obrigações para os estabelecimentos? Aí era no sentido assim, poderão comerciantes de Foz do Iguaçu abrir essas lojas? Sim, então tá. Qual o critério? Tem que ter pelo menos 10 anos de alvará de funcionamento efetivo, sem interrupção, para daí se habilitar a poder abrir uma loja franca ou qualquer um pode? Pode ser pessoa de fora? Haverá uma proteção ao comerciante local também, não só na questão de venda e concorrência, mas de poder adquirir essas lojas? Então, esse foi um questionamento que a gente deixa para o subsecretário da Receita Federal. O tempo de operação no município, ramo de atividade, critério demográfico de renda para o número de lojas autorizadas para atuar em cada município, a listagem de produtos a ser comercializados, restrições a clientes, se é só turista em viagem internacional, como é que se caracteriza um turista em viagem internacional numa fronteira terrestre? É mais delicado. Se é no aeroporto, se é dentro do aeroporto, uma loja franca é uma coisa. Mas se é numa avenida de Foz do Iguaçu, se é lá perto do Marco das Três Fronteiras, ou ali no Jardim Jupira, na Vila Portes, em Foz do Iguaçu, na cabeceira da Ponte da Amizade, do Paraguai, ou na cabeceira da Ponte da Fraternidade com a Argentina, como é que vai caracterizar esse turista internacional um trânsito terrestre ali? Então, qual é a restrição que haverá para os clientes? Morador de Foz do Iguaçu pode comprar à vontade nessa loja? Deixa de comprar no comércio local, porque o preço é mais atrativo. Então, mais alguns questionamentos que eu coloquei, a questão também da cota. Haverá uma cota para compra? Haverá uma periodicidade mínima para o comprador poder? Vai ter um cadastro, uma periodicidade mínima, que inclusive, Hernani, você já colocou aqui, tá? Essa questão da periodicidade, que vai ter que ser verificado, estudado isso, né? O limite de compras, o custo de acesso para a população local, e uma série de outras questões que eu coloquei. Até mesmo a questão, essas lojas. A pessoa adquire uma loja dessas. Ela está autorizada a abrir uma loja franca. Ela pode especular com isso e já um mês depois vender? Não, não pode. Vai ter que ter uma restrição. A hereditariedade, transferência para um filho. Vai ter que ter uma autorização especial a transferência desse tipo de loja. Então, é uma série de questionamentos mesmo que preocupam o sindicato dos lojistas de Foz do Iguaçu, a Associação Comercial e o Comércio Regional. Então, faço minhas essas palavras, essa fala, só no sentido de trazer, me somando ao Mário e à Ivone, as preocupações que nós temos, tá? Mas nós não estamos aqui em absoluto contra, numa posição antagônica à Receita Federal, ao Ministério da Integração Nacional, em absoluto. Nem a Vera Leda, que vem representando os trabalhadores do turismo, nem nós de Foz do Iguaçu, eu enquanto deputado federal, ou o Poder Executivo, ou os representantes do comércio de Foz do Iguaçu. A gente vem para se somar, a gente vem com a intenção de ser parceiro e de buscar um melhor ponto de equilíbrio para que a gente possa ganhar com isso. Para que esses municípios do Brasil, Foz do Iguaçu já tem aí mais de 1,5 milhão de turistas que visitam todos os anos Cataratas do Iguaçu. Nós somos aí o segundo polo de estação turística internacional do Brasil, perdemos apenas para o Rio de Janeiro. Nós já temos um grande afluxo de turistas para a nossa cidade. Mas com certeza em cidades do norte do Brasil, em algumas cidades que nem são cidades turísticas, essa abertura desse tipo de loja pode trazer o turismo. Vai incrementar, vai iniciar, vai gerar esse tipo de atividade econômica no município. Então, é complicado fazer uma legislação para uma cidade lá no interior da Amazônia que sirva para Foz do Iguaçu. A gente sabe a dificuldade que a Receita Federal do Brasil está para regulamentar essa lei, mas nós, que somos a cidade mais delicada, fizemos questão de trazer essas reflexões para que seja levado ao ministro da Fazenda, a esse grupo de trabalho, e que a gente seja convidado. Nós nos colocamos à disposição, eu como deputado federal, o Mário Camargo vem de Foz, a Ivone, vice-prefeita, vem, o Jaime vem, o prefeito, o presidente do Sindilógio, o presidente da FEComércio Paraná, participar até de um grupo de trabalho, se somando à Receita Federal e à Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional. Então, só colocar essas preocupações, com muito respeito, com muito carinho,
sabendo que vocês vão ter todo o cuidado, toda a responsabilidade, isso jamais se pode questionar, em proteger o comércio brasileiro, proteger os nossos comerciantes, porque os municípios também vão perder, Hernani. A partir do momento que se abre essas lojas francas, o município deixa de arrecadar, porque, pelo que a gente pode entender, eu peço até desculpa se é uma de repente, uma recuperação mental minha, mas, de repente, o Fundo de Participação dos Estados, Fundo de Participação dos Municípios, tem um pouquinho diminuído esse bolo, porque esses produtos com isenção de impostos, automaticamente, se não é comprado no comércio do município, é comprado nessa loja franca, vai diminuir a arrecadação do município? Vai diminuir o Fundo de Participação do município lá no bolo final? Então, é uma série de preocupações nesse sentido que a gente traz, agradecer a presença de vocês e dizer, como eu assumi a presidência agora desse trabalho, nós temos votação no plenário, tudo, eu vou colocar daqui para frente, peço liberdade para a secretária da comissão, Ana Cátia, que é a nossa coordenadora geral, que sabe tudo da comissão, para fazer o trabalho de uma forma bem aberta agora, Ana Cátia. Eu posso assumir a responsabilidade de conduzir do meu modo. Obrigado, então. Então, vamos fazer assim a partir de agora. De forma até, eu falei bastante, também me calo já na sequência, as minhas considerações eram essas mesmo. Não volto a usar a palavra só para fazer o encerramento e conduzir os trabalhos. Mas eu abro agora, Hernani, Mário, para todos da mesa, para a gente fazer esse bate-bola agora. Se o Mário quer fazer um questionamento para o Hernani, entende? Se a Ivone quer fazer um questionamento para o Alexandre, enfim, se o Jaime, que veio lá de Foz do Iguaçu, diretor dos comércios, quiser usar a palavra, ou alguém do público presente também. A audiência pública geralmente falam os deputados e os expositores. Mas como nós não temos deputados, que já é uma questão votada, a Câmara já votou, não tem mais função de deputado aqui. Agora é um trabalho das cidades com a Receita Federal e com o Ministério da Integração Nacional. Então, eu abro, a partir de agora, todos que quiserem ter uso da palavra, fazerem perguntas entre si, e na medida em que a gente esgotar o debate, a gente encerra a audiência pública, já agradecendo aí a presença de todos vocês. Então, está aberta a palavra. Hernani, se quer usar a palavra na sequência, em face de todos os meus questionamentos. Deputado, primeiro, queria registrar que muitas das preocupações que você colocou, a Receita Federal também teve essa preocupação, no processo, inclusive, legislativo da lei que foi publicada. Agora, essa discussão, ela, de alguma forma, ao editar a lei, ser aprovada e sancionada, o entendimento do Executivo é que deve ser implementado e deve viabilizar o negócio. Agora, tendo em vista toda essa argumentação, preocupação dos lojistas, do comércio local, o conceito que tem amadurecido nessa discussão, e a gente esperava ter uma versão de regulamentação para abrir ao debate, né? Porque debater sem ter uma proposta é muito complicado. Então, a gente gostaria de trazer isso já mais maduro, mas o conceito que está, digamos, se firmando no grupo de trabalho que está em andamento é que a decisão de ter ou não lojas francas no município deve passar por um processo de consulta pública no município. Então, de alguma forma, o processo de instalação exigirá alguma manifestação por parte da Assembleia Municipal, da Prefeitura. A gente não sabe como é que isso se materializa, mas cabe à comunidade que vive no município tomar essa decisão de ter ou não instalado lojas francas na sua região. Agora, já antecipo que parte do levantamento que foi colocado, foi feito análise, não há a menor possibilidade, dentro do ordenamento jurídico nacional, em um país republicano, de igualdade de oportunidades, ter qualquer tipo de regulamentação que privilegie ou garanta direitos a quem já está instalado. Então, isso eu preciso deixar bastante claro, porque não tem espaço para esse tipo de avanço. A regulamentação, ela virá no sentido de que o município se manifesta da sua concordância, a sua vontade, vontade de avançar com esse tipo de empreendimento, e uma vez que se abra a oportunidade, ela será oferecida a todos que têm interesse em fazer investimentos no município, até porque o objetivo é alavancar investimentos
na região. Então, esses princípios eles estão mais ou menos consolidados. Certamente a regulamentação, já posso antecipar, passará por definição de cota. Eu não vou anunciar valores de cota, é uma decisão que será do ministro da Fazenda, que estará respaldada em estudos de impactos a respeito desse processo, mas existirá cota para compras e periodicidade para compras. Tá? Em relação a mercadorias, a prática que tem tido é de listas negativas, tá? Não de listas positivas, mas de listas negativas que podem eventualmente alavancar processos aí de comércio atentatório aos bons costumes ou à sanidade, enfim, à sociedade em geral. Então, esses são os princípios que a gente precisa ter em mente, porque são os princípios que têm norteado o trabalho da Receita Federal dentro desse contexto em que eu explicitei aqui que, uma vez que o Congresso entendeu que a norma ela vem e a lei ela vem para permitir o desenvolvimento da região, a gente tem que buscar as condições para que se materialize. Agora, a Receita Federal não se furtará ao processo de subsidiar o ministro em regulamentar e viabilizar a existência do negócio, a não ser que haja uma revisão legislativa, que eu não vislumbro no momento. Então, basicamente, são essas condições que eu queria colocar claramente para os senhores. Permite? Eu gostaria de ouvir do representante aí da Receita Federal com relação aos produtos. Serão priorizados ou terá regra para produto nacional e produto importado? A legislação hoje ela não tem limitações a essa questão. Tá? Hoje, da forma que está, não há limitação a isso. O que acontece é que, por estar em loja franca, a aquisição dos produtos nacionais se equiparam a uma exportação e, portanto, desonera a cadeia produtiva e pode ser um fator de vantagem para as vendas. Mas não trabalhamos com a expectativa de ter travas desse tipo, porque até porque a legislação, a lei, não deu poderes para o executivo de caminhar nessa linha. Tá? Então, vou colocar isso aqui, que hoje a loja franca não tem esse tipo de trava. Vamos ter que fazer um câmbio, não. Só um pouquinho que eu vou... Doutor Hernani, eu estava acompanhando atentamente com relação às CLIAs, na realidade seria a saída, né? O Centro Logístico Industrial Aduaneiro seria a saída. Estava na MP320, depois virou MP612, né? Que para mim seria a saída. Nós tínhamos inclusive um projeto em Foz do Iguaçu, onde nós iríamos ter um centro logístico industrial aduaneiro lá na entrada da cidade, prevendo, inclusive, o entrepostamento de mercadorias e as lojas dentro de um free shop ou de um shopping controlado pela Receita, área aduaneira, alfandegar. Realmente, com essa dificuldade de se alfandegar áreas, a Receita tem muita dificuldade. Nós tivemos aqui, na época, conversando com a doutora Cleci, e viemos pedir justamente para fazermos um novo Porto Seco, porque o nosso Porto Seco estava estrangulado, e ela disse, não, espere que vai sair alguma coisa nova. E saiu, então, a medida provisória. E daí, houve alguns entraves e o negócio não andou, e hoje as CLIAs, praticamente, voltamos à estaca zero. Né? E alguns Portos Secos que estavam atuando, inclusive, com liminares, né? Principalmente ali em Santos. Mas voltando a esse assunto, que eu achei até que as CLIAs seriam a solução, mas com relação a aos free shops, nós até pretendíamos fazer na Associação Comercial uma proposição de legislação. O primeiro evento que nós fomos em Foz do Iguaçu para discutir, onde vieram o pessoal do Rio Grande do Sul, até o deputado...
Antunes, exatamente. E não tinha nenhuma proposta e não existia nada. Todo mundo estava em dúvida. O que, que pode, quem pode? E as perguntas eram todas essas. Então, nós recuamos também no sentido de fazermos uma legislação, porque nós sabíamos que a Receita estava estudando e eu estive na delegacia lá em Foz e eles me disseram que tinha uma comissão. Mas nós já temos uma experiência que a Receita estudou muito, se debruçou sobre uma legislação, que é a lei dos sacoleiros, e no fim não deu nada, né? E se previa que iríamos criar 10 mil empregos, nós, a associação, éramos contra, inclusive, né? E não se criou nada, absolutamente nada. Hoje tem 130 empresas, não sei quantos processos foram feitos, mas foi um esforço muito grande que a Receita desprendeu para criar uma legislação que praticamente é inócua, não acontece nada. Então, nós ficamos esperando que a Receita sinalizasse, pelo menos com um esboço ou com alguma coisa para a gente começar a discutir em cima e ver aquilo que nos prejudicava e aquilo que nos favorecia, ou pelo menos que tinha alguma coisa a ver conosco. Mas, se for interessante para a comissão, eu proponho que a gente faça, pelo menos, alguma coisa na associação comercial, um estudo e uma proposição, tá? Não de legislação, mas de alguma coisa, de alguns pontos assim, que para nós parece muito interessante. A moeda que vai ser negociada, né? O produto, se você já falou, que seria uma lista, uma negativa e não uma positiva. Então, a relação, né, de produtos. E, principalmente, e que me deixou bastante preocupado, é o aspecto de não ser uma zona primária. Então, isso aí, para nós temos que ver bem onde essas lojas se instalariam em Foz do Iguaçu. E se existe limitação por município, se pode ser uma, duas, 10, 15, entende? Parece que vai ser com audiência pública, ou com, vai ser decidido pelo município. Mas aí, também tem muita gente que vai querer e o município não, e daí vão para a justiça. Então, eu acredito que vai ser liberado a quantidade. E se isso for para a zona secundária, que não for na zona primária, para nós vai ser complicado, acredito. Então, eu proporia, e se depois o senhor pudesse nos disponibilizar, a quem encaminhamos essa proposta, nós iríamos fazer um esboço, pelo menos daquilo que a gente tem assim como mais preocupante, entende? Com relação à regulamentação nesse sentido. Porque nós estamos ali e somos PhD em enfrentar esse tipo de problema com Paraguai de um lado, Argentina do outro. Nosso comércio é um sobrevivente. Você pode ver que todas as lojas de Foz do Iguaçu, tem lojas lá que tem mais de 20, 30 anos, eles são sobreviventes. Eu tenho 33 anos de comércio exterior. Trabalho há 33 anos com uma empresa em Foz do Iguaçu, trabalho com comércio exterior. Mas tem lojas de comércio que vendem mercadoria, como a própria vice-prefeita aí, que é uma heroína, porque enfrenta a Argentina de um lado, o Paraguai do outro, vendendo tênis no Paraguai, tênis que aqui custa R$500, R$600, lá por $100, $150. Então, nós realmente estamos bastante apreensivos. Eu gostaria de agradecer mais uma vez. E se o senhor depois pudesse disponibilizar para nós, a quem encaminhar essas sugestões, tá? Muito obrigado. Bom, primeiro eu queria registrar que talvez não tenha órgão da administração pública federal tão parceira de Foz do Iguaçu como a Receita Federal. Eu entrei na Receita Federal já há mais de 15 anos e tive a oportunidade de frequentar 15 anos a realidade de Foz do Iguaçu e o trabalho que nós fizemos junto com a comunidade de Foz do Iguaçu para dar condições e recuperar e revitalizar uma cidade com vocação para o turismo. E temos o compromisso de avançar ainda mais nessa iniciativa. O nosso superintendente regional, Dr. Luiz Bernardi, é um assim, compromissado com a questão de Foz do Iguaçu. E, por coincidência, eu queria colocar que acabamos de nomear, foi hoje a nomeação, a posse dele, do novo coordenador-geral de administração aduaneira, Dr. José Carlos de Araújo, que foi delegado da Receita Federal em Foz do Iguaçu. Então, isso pesou bastante na decisão de convidá-lo a assumir essa região.
Seguramente, ele já foi nomeado, assumiu a posse foi hoje. Coordenador-geral de administração da Bandeira. Substituiu o doutor Dário, que ele respondeu a essas questões. Isso. Obviamente, a Receita Federal vai acolher propostas, sugestões, o que vocês encaminharem. Vocês podem encaminhar diretamente para o meu gabinete. O endereço está no site da Receita Federal, é facilmente acessível. Nós temos também aqui a assessoria legislativa da Receita Federal, que está sempre disponível para contato com os deputados. Vocês podem eventualmente caminhar por ela, e será tudo direcionado para a comissão. Nós temos participado de vários fóruns de debate. A Receita Federal não tem se negado a participar de nenhum fórum de debate. Já aconteceram vários em municípios de fronteira do Rio Grande do Sul, me parece que em Foz do Iguaçu também. Eu fui convidado recentemente para ir a um em Ponta Porã, mas infelizmente a questão de agenda aí não permitiu que participasse, mas nós temos ido a todos os fóruns exatamente para poder ouvir quais são as colocações, as preocupações e fazer o que for melhor para tentar acertar o modelo. Agora, nós trabalhamos dentro daquilo que a legislação nos permite e do que a legislação nos autoriza e também nos apodera. Então, a gente tem que ter clareza quais são os limites de atuação e discrecionalidade que não são da Receita Federal, é decisão do ministro da Fazenda. E não será um decreto, será uma portaria do ministro, não será uma instituição normativa, é portaria ministerial, porque a lei expressamente atribuiu ao ministro da Fazenda a regulamentação desse regime. Só complementando, o doutor Bernardi é nosso parceiro na CIF, nós temos um projeto de revitalização da Ponte da Amizade, que foi apresentado agora, a Receita Federal vai bancar uma parte, outra parte o DENIT vai bancar, e nós estamos iniciando o processo, foi entregue já para o DENIT, o projeto de revitalização, nós queremos, e graças à Receita, nós reconhecemos que a Receita trabalhou muito forte para combater o contrabando, o descaminho, que nós, empresários, que era o regular, que pagávamos o imposto, nós ficávamos indignados de ver o que acontecia, mas a Receita atuou com um braço forte, acabou com os comboios de 400, 500 ônibus todo final de semana, e hoje nós temos os hotéis lotados, os hotéis investindo com bastante turista. Ainda temos algumas distorções, mas isso vai se corrigindo. Mas aquele panorama que nós tínhamos há 10 anos atrás, graças a Deus, não temos mais e graças à parceria da Receita. Reconhecemos isso. Por isso, mais uma vez, contamos com a parceria da Receita para não deixar que as coisas piorem para nós, principalmente para o nosso empresário formal que paga os seus tributos, que cumpre suas obrigações fiscais. Mas o doutor Bernardi é nosso parceiro, o doutor José Carlos também foi um baluarte lá em Foz do Iguaçu, e amanhã, inclusive, temos uma audiência às 10 horas com ele para inaugurar já o mandato dele. Só gostaria, então, solicitar ao Hernani, a Receita Federal, você colocou que vai passar por uma consulta pública, né? A comunidade vai poder analisar se ela vai querer esse tipo de empreendimento, investimento lá na cidade. Eu penso, Mário, Ivone e o Jaime, os três representantes que vieram de Foz do Iguaçu, né? A Ivone e o Jaime vieram agora de meio-dia, já volto para a fase daqui a pouco, quer dizer, um esforço bastante grande só para esse momento, dada a importância que é para o município. Até agradecer a Ivone estar como prefeita em exercício de Foz do Iguaçu e mesmo assim gastou o dia vindo aqui só para colocar essa preocupação da cidade. Nós poderíamos, Mário, Jaime, Ivone, já definir aqui a realização de um fórum lá em Foz do Iguaçu, você iria, Hernani, participar do debate conosco, agora em outubro, começo de outubro, podemos definir, eu posso partir um documento aqui da comissão, convidando, poderemos definir isso? Certamente a Receita Federal participará, estará presente com alguém que conhece o tema. Eu não posso aqui agora me comprometer pessoalmente estar presente, porque a agenda de trabalho realmente teria que ser verificada junto ao secretário e até o ministro do que é possível acomodar. Tá. Uma segunda questão.
O Medina, o auditor da Receita Federal, que esteve na audiência pública, eu participei na outra comissão, colocou que seria concluída essa regulamentação, havia a intenção, né, da conclusão até o fim de setembro, para colocar nas mãos do ministro. Pelo que eu vejo agora, esse prazo não vai ser estendido, né? Nós temos mais tempo ainda para continuar conversando, para de repente fazer esse fórum lá com os comerciantes de Foz do Iguaçu. Esse prazo ele era uma ideia inicial, né? Não era o tá mantido, existe um novo prazo. Qual é a previsão, Hernani, a ideia de vocês da Receita Federal, hoje no imaginário, para concluir esse processo de regulamentação? Para a gente poder, nós, aqui do Congresso Nacional, o presidente da Comissão de Integração Nacional de Desenvolvimento Regional e Amazônia, lá do Rio Grande do Sul, também gostaria de participar hoje da audiência, não conseguiu comparecer por outros compromissos, mas para, de repente, a gente poder articular aqui com outros deputados federais de outras cidades gêmeas de fronteira, sabendo aí um prazo que existe ainda para essa regulamentação. Você tem já uma ideia para a gente poder se organizar? Efetivamente, eu corroboro o que o doutor Medina havia colocado na audiência pública anterior. Nós tínhamos como meta de trabalho a finalização da primeira versão de regulamentação agora em setembro, para submissão ao ministro. Mas essa regulamentação estava baseada dentro desse conceito que eu mencionei aqui, que era o shopping center duty free, que passava por necessariamente recinto aduaneiro estabelecido através de um processo mais possível de realização. Como esse modelo não é viável no momento, a gente está buscando uma alternativa. A nossa expectativa é ter a regulamentação agora até o final do ano. Tá, então, a gente está trabalhando com essa expectativa e, obviamente, o que for organizado em termos de fórum, a Receita Federal já confirma que iremos participar e, independentemente de fórum, que vocês desejarem encaminhar, a sociedade desejar encaminhar como sugestões e preocupações, o façam e por qualquer via, inclusive por carta e mensagens aí que possam ser encaminhadas, que nós vamos levar em consideração. Obrigado, Hernani. Que fazer uso da palavra, né? O amigo que faz uso da palavra. Só peço que se apresente o nome e a entidade, porque está sendo tudo gravado. Então, como não é um deputado, não é um expositor, só para a gente ter esse registro na ata dessa audiência. Sérgio, de Porto Alegre. É uma pergunta que vem lá da FEComércio. Está previsto na lei essas audiências públicas para plebiscito e município? O pessoal, acho que não está previsto em lugar nenhum. É invenção nova, vai ser colocada na lei agora, como que é? É isso que a gente está avaliando como vai fazer. Tá? Aí, por conta dessa discussão que foi feita, e até o conceito de cidade gêmea, que é um conceito jurídico novo, como é que está evoluindo, nas discussões que foram feitas, exatamente por ter regiões e municípios com posições muito antagônicas, e considerando que a intenção do legislativo foi de viabilizar um regime aduaneiro em cidades com foco de desenvolvimento da região, a estrutura que está sendo montada é para avançar com, pelo menos, essa possibilidade. Eu não vou manifestar do ponto de vista jurídico, a PGFN, que é a nossa assessoria jurídica, terá que se manifestar sobre esse assunto. Ah, entendi. Obrigado. Mais alguns presentes gostaria de fazer algum questionamento, alguma colocação? Não havendo, vamos conduzir de seguinte maneira, então, o encerramento dessa audiência pública, né? Eu abro a palavra para todos os membros da mesa que quiserem fazer alguma consideração final. Está aberta a palavra. Vera, por gentileza, amiga. Bom, só colocando as nossas considerações finais, de que o grupo de trabalho que está tratando desse assunto, entabulado aí pela Receita Federal, faça um convite à representação, grupo de representação do Ministério do Trabalho e Ministério da Educação, para que nós possamos dar encaminhamento às propostas que nós sugerimos na mesa nessa sentada, e especialmente com vistas a ver com os olhos de ver a forma de contratação e a forma das regras trabalhistas
e a priorização das contratações de trabalhadores brasileiros. Essa é a nossa contribuição. A confederação fica à disposição, a contrato fica à disposição para outras audiências públicas, tanto aqui quanto nos municípios. E estaremos também aqui em Brasília, a nossa confederação, à disposição para fazer encaminhamento das nossas propostas junto ao Ministério e fazer chegar até ao grupo de trabalho entabulado pela Receita. Obrigado, Vera. Até parece que não seria o caso, já uma audiência pública dessa natureza, debatendo mais legislação, aduaneira, na Comissão de Turismo. Mas essa abertura dessas lojas francas, no nosso entendimento, enquanto formado em turismo, de uma cidade turística, membro da Comissão de Turismo, é o impacto disso também no turismo. Por isso é que eu fiz questão da audiência pública ser na comissão onde eu participo e não levar para a comissão de finanças, tributação, outra comissão. Fazer aqui mesmo, porque o turismo vai ter um ganho muito grande nessas 29 cidades. Muitas pessoas virão para fazer para o passeio, tudo, mas também para fazer as compras. Então, por esse sentido, é que a gente acabou realizando a audiência na comissão de turismo. Mário, suas considerações, por favor. Eu queria, mais uma vez, agradecer ao professor Sérgio, deputado nosso, que muito bem tem representado Foz do Iguaçu aqui. Agradecer pelo convite, agradecer por essa proposição, por essa provocação que o senhor fez, numa discussão que nós vamos, com certeza, levar para Foz do Iguaçu, para os nossos pares, sentarmos e, dentro da associação comercial mesmo, nos mobilizarmos no sentido de apresentar alguma coisa para a Receita que possa vir contribuir e dar talvez uma pequena parcela de contribuição com relação à nossa atipicidade e à nossa realidade. Agradecer aos membros da mesa, a todos que aqui participaram dessa audiência. Estamos em Foz do Iguaçu bastante apreensivos com relação à elaboração dessa legislação, mas confiantes de que nós só vamos ganhar com isso. Nós não podemos perder e não temos como perder. Nós já estamos no meio de duas trincheiras ali, que é a Argentina e o Paraguai, que fazem bastante estrago no nosso comércio local. Então, que esses free shops venham para somar para o nosso comércio local e não tirar mais um quinhão que o Paraguai e a Argentina já levam de nós. Entende? E eu tenho certeza que a Receita Federal vai ter o cuidado de, quando colocar essa legislação, ela vai dar um prazo para que as empresas se estabeleçam e até que se discuta essa legislação antes de entrar em vigor, porque eu acredito que nós temos muito o que discutir, e no Brasil inteiro, porque nós temos atipicidades do Iapoca e Chuí, como eu lhe falei. Então, é muito importante, mas nós vamos fazer a nossa parte, nós vamos dizer o que Foz do Iguaçu tem de diferente. E aí, que seja contemplado na legislação. Muito obrigado, hein? Muito obrigado mesmo. Obrigado, Mário. Por favor, Alexandre. Eu também queria agradecer para o Ministério da Integração. É muito importante estar nesse debate, acompanhar esse debate. Então, foi uma oportunidade que a gente preza muito de estar aqui presente. E colocar para reflexão também, inclusive nesse aspecto do turismo, né? A gente observa que em Foz do Iguaçu, eu não diria nem Foz do Iguaçu, a tríplice fronteira, um dia padrão, né, do turista muitas vezes envolve ficar hospedado no hotel de Foz do Iguaçu, que tem a melhor rede hoteleira, e fazer compras no Paraguai e à noite jantar na Argentina. Então é um modelo em que cada cidade, cada país aproveitou o seu diferencial de uma maneira complementar, né? Então quando se fala em cidade gêmea, é muito importante a gente pensar no desenvolvimento da região e não de um lado da avenida, né? Muita fronteira seca, se atravessou a rua, está do outro lado. Então, isso é algo que eu acho que deve ser objeto de reflexão para que as diferenças sejam harmonizadas em prol de um desenvolvimento da região. E, nesse sentido, eu gostaria de saudar essa iniciativa proposta de discutir com cada município, porque concordo plenamente com o deputado
sobre a diversidade da fronteira brasileira. Então, numa lista provisória que temos de cidades de gênero, nós temos 29, e a gente descreve o Brasil, né, o tamanho do Brasil, falando do Oiapoque ao Chuí, e de fato, quem vai ao Oiapoque, quem vai ao Chuí, vê realidades totalmente distintas e com vizinhos também totalmente distintos. Então, uma fronteira com a França, outra fronteira com o Uruguai, e isso tudo, a comunidade local é muito importante ser ouvida para ver se essa iniciativa faz sentido naquele território ou não, olhando para os vizinhos para buscar um desenvolvimento conjunto da região, nunca só de um lado da rua. Então, agradeço novamente, muito obrigado. Vamos, Hernani, deixar a nossa vice-prefeita por último, né, que está até a honra de ser para fechar o debate. Então, Hernani, palavra para o Hernani agora. Vamos deixar a Ivone uma deferência, né, nossa vice-prefeita por último. Bom, deputado, eu não tenho muito mais a acrescentar. Eu queria agradecer a oportunidade. Entendemos que o diálogo ele é importante considerando as particularidades e características de cada município. A nossa expectativa é de fazer um processo transparente de regulamentação desse processo. E certamente vocês vejam na Receita Federal uma instituição parceira para buscar o desenvolvimento da região de fronteira, né? Até porque nós temos muitos servidores que aí estão estabelecidos e têm suas famílias e vivem e aí prestam serviço à sociedade. Era somente isso que eu queria acrescentar, agradecer a vocês por essa oportunidade. Obrigado. Ivone, por favor, suas considerações. Eu quero agradecer você, principalmente, Sérgio, com a tua preocupação com a nossa cidade, que a tua preocupação é a nossa hoje. A nossa preocupação foi muito grande, mas eu acho que hoje foi de grande valia a nossa participação aqui, até porque nós temos condições de juntar a Associação Comercial junto com o Sindicato dos Lojistas e trabalhar isso aí, que nós temos um tempo até o final do ano, né, Camargo? Então, eu creio que, mais uma vez, fomos felizes também pelo nosso ex-delegado José Carlos, né, que é um companheiro que ajudou a primeira etapa naquela época que nós tínhamos uma dificuldade muito grande para dizer à nossa sociedade que se acabasse aquele contrabando, a cidade não vinha a não crescer mais. E, no entanto, ele foi muito duro. Muitas vezes a gente via ele na Ponte da Amizade fazendo a fiscalização, sendo que ele poderia determinar pessoas para lá trabalharem, e ele, junto, ele iria lá, ele participou realmente. E eu creio que ele já sabe também os caminhos a ser tomado, porque é uma nova etapa, né, Sérgio? É uma nova etapa dele junto com a gente. Então, eu estou bastante contente. Acho que nós temos tempo para trabalhar, né, Mário? Nós temos tempo de abraçar novamente isso e ver nossa cidade mais fortalecida, ver a nossa cidade realmente agradecendo mais uma vez ao nosso companheiro Bernardes, que realmente é muito participativo na sociedade de Foz do Iguaçu. Quero agradecer a todos vocês, quero agradecer a você, Hernani, foi muito franco, muito puro, muito honesto nas suas conversas, e eu creio que a gente saiu daqui bem fortalecido. Muito obrigada a todos. Obrigada, professor Sérgio. Obrigado, Ivone. E só uma reflexão final. Essa questão de fronteira, como colocou aqui o Alexandre, me levou a um rápido pensamento. Você veja que cada fronteira é uma realidade distinta mesmo, Alexandre. Você pega Estados Unidos. Olha o relacionamento dos Estados Unidos na parte da fronteira com o Canadá. E olha como é a realidade com o México. Um país... As duas fronteiras, totalmente distinto. Nós somos uma cidade, a última cidade na pontinha do Brasil, lá no sul. Uma cidade com duas fronteiras totalmente distintas também. Então, só colocar isso como mensagem final. Foz do Iguaçu, Hernani, Alexandre, Vera... Tem que ser, não é seria bom que fosse, tem que ser. Imperativo, afirmativo, não é futuro do pretérito. Foz do Iguaçu precisa ser, tem que ser, deve ser, sempre vista pelos ministérios, pelo governo federal, de uma maneira muito especial. 60% da área do nosso município
é de ocupação federal. Toda a área do Lago de Itaipu, da Itaipu Binacional, toda a área do Parque Nacional de Iguaçu, não é tudo em Foz, mas o Parque Nacional são 185 mil hectares. Toda a área do Exército, toda a margem dos dois rios, que não é do município, o Iguaçu e o Paraná, todas as áreas da Receita Federal, Polícia Federal, Justiça Federal, INSS, nós temos penitenciário, nós temos imensas áreas federais. Então, é um município que mudou o câmbio, afeta a cidade. Falam de foco de terrorismo, afeta a Foz do Iguaçu. Muda qualquer legislação aduaneira no comércio, afeta a Foz do Iguaçu. Dá um foco de dengue, não se... afeta a Foz do Iguaçu. Todas essas questões nacionais acabam se refletindo naquela cidade, lá no interior do Paraná, tão longe daqui. Então, eu estou aqui como deputado federal único de Foz do Iguaçu, peço assim a todos os membros da mesa aqui do governo federal, especialmente o Alexandre Hernani, e as pessoas que nos assistirão hoje à noite na TV Câmara, que é reproduzido agora pela internet, na Rádio Câmara, no Jornal da Câmara amanhã, no site da Câmara. Então, essa reflexão, sempre lembrem que Foz do Iguaçu tem que ser vista de uma forma diferenciada, porque é uma cidade especial, diferente, é o coração do Mercosul, é o terceiro maior polo comercial de fronteira do mundo, é o segundo polo de estação turística internacional do Brasil, é uma das sete novas maravilhas da natureza, as cataratas, a maior obra de engenharia do mundo está lá, a Itaipu Binacional. Então, é um hino de amor que eu faço por Foz do Iguaçu e também esse pedido dessa reflexão por todos que nesse momento estão acompanhando ou que em algum momento terão acesso a essa audiência pública. Agradeço a todos, peço desculpas por alguma falha na condução. Eu tenho certeza que nós lograremos bom êxito ao final desse processo da regulamentação da Lei 12.723. Obrigado a todos. Está encerrada a audiência.